Fala turma, mais um episódio do programa Podcast Palavra de Brother. E antes de começar, antes de anunciar o nosso convidado, você que está esperando, que já sabe quem é, eu queria mandar um grande abraço para galera que chega junto aqui com Palavra de Brother, para turma que chega, que patrocina, que chega junto com o nosso programa, com o nosso podcast, com o nosso projeto, que é o Stones Authentic Pub, Vilela Produções, a Pink Elephant Nordeste. É isso, brodinho? Pink Elephant Nordeste. É, Big Elephant. Nordeste. A USE79, na Colina Estúdio, que é esse estúdio onde a gente grava todas as terças-feiras, transmite todas as terças-feiras o Palavra de Broda. E ele, claro, Ricardo Sá, Som Profissional, que é o nosso mais novo patrocinador aqui do programa, tá bom? Avisar vocês que o nosso QR Code vai estar tá na tela em algum lugar aí, em cima, embaixo. Onde é que tá aí, brodinho? Ele está. Tá em algum lugar aí? Ele tá aqui no seu canto de Superior Direito. Superior Direito, então tá. Se o pessoal tá quiser colaborar com o nosso programa também, é só mandar um QR Code aí pra gente, tá bom? E pra gente começar, ele, que era atoral de Alagoas, e veio para fazer história aqui em Aracaju, o grande Luanzinho Moraes. Eu tenho felicidade muito grande, muito obrigado de coração por ter vindo, aceitado o nosso convite. Mandar um abração a Ive, que fez essa ponte <laughs> pra gente aí, Ive. Muito obrigado. Luanzinho, seja muito bem-vindo. Valeu, De meu coração. Irmão. Prazer estar com vocês, tá? Muito obrigado pelo convite. Prazer é todo nosso. A gente tá aqui pra saber a sua história. Você, na verdade, veio de Alagoas, não é isso? Sou Alagoana, alagoano. Qual é a cidade de Alagoas? Eu não sou bravo não. Não é bra... A fama da Alagoana a la... é brava, da Alagoa é brava. A galera tem uma fama boa lá, né? É... Eu... Brava. Mas, mas você é tranquilão. É, sou tranquilão, sou tranquilão. Sou de União dos Palmares, Alagoas. É... Vim aqui era Aracaju pra jogar bola e acabei virando cantor. E sou veio... cantor. Você... Então, é isso. Eu... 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 aí me passou pra mim isso aí, eu, fiquei... eu achei interessantíssimo. Você veio do Alagoas, né? Família de irmãs, é, mãe e minha tal. Mãe, irmãs. E você veio pra cá pra jogar na base do Sergipe, confiança? Joguei na Como base. Como é que foi essa Sergipe. história Conta pra gente esse iníciozinho. Vamos lá. <laughs> é, em 2014, minha tia me trouxe pra morar aqui com ela, né? Eu já tinha tentado outras vezes, mas minha mãe me deixava, né? E em 2014 eu decidi, mãe, eu vou. E aí ela, ela deixou. Pô, foi um sofrimento da guarda porque eu, eu sou muito apegado à minha família, então e lá onde eu morava eu era solto né jogava bola na rua com os meninos ia pros rios né vida de criança mesmo e aí quando eu vim morar aqui com minha tia era dentro de casa era estudar tem horário de jogar bola mas tem horário de chegar Sua em casa eu já morava aqui morava aqui no Parque dos Faróis e ela já tinha um ponto com essa galera do, do das bases do, do dos não teams, não eu... não não a gente começou na luta entendeu eu cheguei aqui Pô, comecei a estudar. Veio pra riscar mesmo? Foi. E aí começamos, comecei a fazer teste, aí passei no, no, no Confiança, passei um tempo no Confiança. Primeiro eu fui pro Sergipe, né? Joguei na, na escolinha de Sergipe. E aí, quando, quando deu a idade de base, aí eu fui fazer o teste no Confiança e passei, passei um tempo lá. Né? Acabei. Nossa. É, acabou que não deu certo depois, acabou chegando outro treinador e mudou um pouco, né? E aí sai um, entra outros. E aí, é, viajei pra Bahia também, para Salvador. Passei uns 15 dias no Bahia. Viajei muito jogando bola, só que não deu certo, sabe? Lutei muito e era meu sonho desde, desde moleque, desde que eu comecei a me entender por gente. É, mas não deu certo. Mas veio pra jogar bola. Mas vem pra jogar bola. E, fico, e, nessa, e nessa brincadeira, você ficou quanto tempo aí? Brincadeira que eu digo assim, nessa, nessa tentando o futebol aqui. Cara, eu fiquei de 2014 a 2016, cara. Você veio pra cá com a quantos me... anos? Eu vim pra cá, eu acho que eu tava com 16. Você gostou é de 23 pra... anos, é? Pô, oh, que massa! Eu cara. acho que é isso. Que massa! <laughs> Sou que muito massa. bom em matemática, não. Então você veio pra cá com 16 anos, tentou, <laughs> é. sua tia trouxe você na pra época Na época da Copa, né? Na Copa, no Brasil. Foi, foi da Copa do Brasil. Eu acompanho você já tem um tempão no Instagram. Uh -huh. Eu sou fã do seu trabalho. Sem saco... Obrigado. Ba pra caramba. É, a, gente tem um, a gente teve um safão, tivemos um safão aí em comum que foi Paulino. Paulino. Não sei se você <laughs> saca, mas eu te, te, tem uma banda também de forró, que chama lá. Zé Tramela. Pô, a cara. gente tem 15 anos de história aqui da, da Zé. A gente teve uma história muito boa aqui, bacana, logo no início. E aí, o é, Paulino, ele fazia com a gente... Legal, cara. E aí ele falou pra mim, ó, tô indo pro Luan O Paulinho, ele é. É, o Zé Pequeno, né? É, o Zé Pequeno, ele é um é... cara muito. Sangue, oh, bom. Inclusive, vou trazer ele bom. pra cá, tô combinando com ele de vir pra cá pra gente bater um papo também. Ah, velho, você vai rir o, o pó de. É, a gente tem história aqui. pra caramba, A gente <laughs> tem muita história com o Zé Tramela. Eu conheci ele, na verdade, tocando no... em quadrilha. Ah, agora ele tá na calcinha preta. Tá na calcinha, né? tá na, calcinha, tá na, calcinha, tá na calcinha. Aí eu falei com ele esses dias. Aí ele, pequenininho, veio falar, ele que veio falar comigo. Sapaz, eu toco nessa quadrilha aqui, eu queria, pô, achumasse a sua banda. Eu queria, pô, vamos fazer um trocar uma ideia e tal. Mas esse menino pequeno não toca nada, meu irmão. desse tamanho, tocando essa forma... Subestimei irmão. o pequenininho, velho. Quando eu vi o moleque manda... tocando, meu amigo... Pô, ele, é, ele, é, ele é fenomenal. Cara. É, ele... E quando ele saiu aqui da nossa, da nossa banda, eu senti muita falta. Porque ele fazia parte do show mesmo, sabe? Não era só o músico é, parado é, ele é showman, tocando. Ele faz parte. Eu senti a falta... Hoje não, já, já, me, já me acostumei, a galera que tá tal, mas logo quando ele saiu eu ficava procurando ele no palco, cadê Zé Pequeno, cadê Zé Pequeno, Faz é. muita falta mesmo. Paulinho é, é, é um showman. Mas me conta, como é que foi essa transição, quem foi que ele descobriu, como é que você descobriu o cantor? Você já cantava, já cantava? Cara, é, é, primeiro, é, como que eu desisti do futebol, né? Porque não tava dando certo e, e, na verdade, eu vim pra cá morar em Sergipe, morar com minha tia era a chance de eu mudar a minha vida, de eu mudar a vida da minha mãe, das minhas irmãs, entendeu? E eu via era uma dessa forma que eu soube que você sempre quis, né? Sim, mudar a vida sim. da sua mãe. Desde desde o momento que eu comecei a, a me entender por gente, assim que eu comecei a ter consciência das coisas, eu coloquei na cabeça que era eu que tinha que é... como é que eu posso falar? Eu que tinha que mudar aquela situação ali, entendeu? Porque minha mãe era empregada doméstica e tal saía às seis da manhã para trabalhar, chegava às seis da noite pauleira, em casa. Velho. É, pauleira. E eu que sempre fui o pai das minhas irmãs, então eu levava pra escola, levava pra... É você... E três irmãs, e Todos. minha mãe. Sua é, mãe uma... mais quatro, você é, e três irmãs. É, uma mora, uma tá casada, mora é, em... Uma... Na verdade, voltou agora pra cidade lá. União dos Palmares e, a, e as outras duas estão comigo aqui, com minha mãe. Trouxe elas. Foi, trouxe elas pra morar que comigo aqui. Boa. Queria que a outra viesse, mas estar tá casada, né, cara? Mas quem então, sabe, né? Segue a vida dela. Mais feliz mas por mas ela aí, também. Como é que foi? Você continua aí? Aí você tava no então, futebol, cara. E aí é, eu me perguntava muito a Deus, mas, caramba, por que, que não dá certo, sabe? Porque eu sempre fui muito dedicado, eu sempre batalhei muito, sempre corri atrás das minhas coisas e e sempre tive muita fé em Deus, então eu perguntava, pô, por que que não dá certo? Eu faço tudo certo, pô, eu, eu treino pra caramba, eu batalho, eu... e beleza, e não dava certo. Né? E aí é, entra a música. É, na escola eu tava com nota ruim, e aí se eu reprovasse eu ia voltar, Cai cair fora, ó, se reprovar <laughs> já sabe, vai embora. E aí, é, eu tava com nota ruim na escola, tava quase reprovando, e aí apareceu a gincana, né? Um projeto da escola. E aí, a minha turma ficou com, com uma apresentação de música, um coral. Certo. E aí, é... eu, caramba, mas logo o músico era tímido pra caramba, mano. Eu ainda sou um povo, né? É? Mas... Mesmo esquema do lado de cá. É, mas é assim. Eu... se acostuma com a parada, é, né? Cara... A gente vai se acostumando com a situação. Nossa, eu era tímido pra caramba. Pra você ter ideia, eu sentava na última cadeira da sala, mas não era pra bagunçar, não era? Porque eu não, não queria papo com ninguém, era na minha, entendeu? Então, assim, é... beleza, tem a gincana. E aí? E aí era um coral pra, pra se apresentar, né? Pra escola toda. E aí, eu não vou, não, cara. E os meus amigos, vai, senão tu vai reprovar. Eu não vou, não. Eu, cantar? Que cantar? Que eu sou jogador, mano. Que nunca cantar? Nunca tinha pensado na Não, não. Cara, eu nunca, imagine, nunca me imaginei cantando. Eu sempre é amei verdade, música, sempre sim. escutei muito música, mas nunca me imaginei cantando. E aí, é... beleza. Acabou que eu topei, vamos. E aí, a professora deu a... Eu não, não me recordo que música era, mas era alguma coisa de, de Dia das Mães, alguma coisa assim. Era Dia dos Pais. Pra homenagear, entendeu? E aí <laughs> é, todo mundo ficou com sua partezinha da música e eu tava no último, como último. Primeiro você, vai. Você, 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 você. Pra cada um é, cantar, cantar sua parte, parte, pra depois juntar, uhum. né? E aí, quando chega em mim, que eu começo a cantar, a professora, para aí, você canta? Eu não. Aí ela canta de novo. Aí eu comecei a cantar, todo mundo ficou olhando pra mim na sala. Eu falei, caramba! Aí ela, rapaz, você leva a jeito, procura um professor de canto que você, você tem jeito. E aí eu nem liguei, tá é ligado? Nem... da sua escola que descobri Lonzinha. Sim, sim. Inclusive. Que na época ainda inclusive... era o Tiago. A gente tá falando sobre sim, o pra né? E inclusive eu encontrei ela é um tempo desse, no posto de gasolina, a gente parou o ônibus pra abastecer, aqui na saída de Aracaju. E eu encontrei ela, cara, e eu tava. Para coisa de Deus, sabe? Eu tava bem do lado. É, que o ônibus estava abastecendo assim lá em cima. E aí, quando eu abro a, a, a cortina do ônibus para dar uma olhada, ela abastecendo no carro, eu desci que na massa, hora, cara. E foi, cara, foi, falar com e ela. foi uma alegria. Lecilda, e foi uma alegria da poxa. Como e... é que é o nome dela? Lesilda, professora, professora. Professora Professora de português. E aí, cara, é, era. Pegava no pé, cara Mas, você, mas como, é que, como, é, como eram suas notas na, na escola? Era... Cara, eu quando, quando tava em Alagoas Só queria saber jogar bola ou, não, ou não, estudava? Não. Vou, vou chegar aí Eu quando morava em Alagoas, eu tirava 10, era 9,5 Eu e meu primo Tico Meu primo Tico que mora comigo também hoje A gente disputava quem tirava a nota, nota melhor na sala pô. Era só assim, 10, 9,8, 9, beleza Cheguei aqui, minhas notas eram 2, 3 3, Baixou pra caramba, era outra... Todo ano eu ia pra recuperação, cara. Que fuja! <laughs> é essa, meu era, era pra bola ou pra música? Papai, porque eu tava muito focado no, no futebol e também sentindo falta demais de casa, pô. Eu nem chegava na escola, era chorando, pô. Eu perguntava, o que Foi você não tá chorando? Né, cara? novo, cara? nova acostumado é, e, tipo, com a família, com... E com tipo, gente... é, é, eu morei num sítio antes de ir pra cidade, entendeu? Então eu sempre fui apegado muito Lá a... Lá na União, né? Lá em União, é, é, União, é. E eu sempre fui muito apegado, pô. Eu nunca me vi longe da minha mãe. Quando eu viajava pra algum lugar, assim, pra passar dois três dias eu ficava louco querendo voltar logo entendeu então vim morar aqui em Sergipe muito longe na relação bem próxima é, é isso vocês, né? na época eu não tinha celular e nem minha mãe tinha então eu não tinha contato com minha mãe era de vez em quando que um colega ia lá em casa e conseguia contato pelo celular da minha tia entendeu a gente não tinha muito contato Aí eu chorava de noite, cara. Era, Caramba, era... Então assim, bem difícil. Foi... É, foi, foi, foi grande. Foi uma dificuldade é, passar esse, esse tempo. Mas depois passou, graças a Deus, e, e você vai tendo maturidade, vai entendendo mais sobre a vida, né? E, e, e acabou que eu. Acabou ficando tranquilo. Aí, beleza. Sobre o. Tem a Antônia a professora é, falou que cantava. E aí, beleza. E aí os dias foram passando e a galera começou a ensaiar. Beleza, o coral tal. E eu fui gostando, falei, caramba, é legal, cara, e aí chegava pela manhã na escola, não queria saber de estudar mais não, e eu, eu via um amigo meu que tava com a aula vaga tocando violão, eu saía da escola e ficava com ele lá, aí de repente tinha de menina, falei, ó, oh, isso é legal, Dá certo, <laughs> aí beleza, e aí fui pegando um gosto, fui pegando um gosto, isso, isso é, foram uns 15 dias antes da apresentação, o que, é que, que é que chama mais menina, é o futebol ou a música? Cara, pra você hoje, eu acredito que a música. Cara, né, a música cara? hoje é. Mas na escola, quando eu. Quando eu Jogava comecei, bola? É. As meninas vão tudo assistir na. A, sempre tem campeonato de escola, Sim. as meninas vão tudo assistir, é massa. Mas hoje o Lanzinho tá com tudo. Mas hoje a música, cara, a música. Pô, é... Aí vocês ensaiaram, começaram a ensaiar? E aí, eu... beleza, começamos a ensaiar, e aí eu comecei a cantar com os amigos fora da sala também e tal. A gente se juntava pra fazer e começavam a filmar e aquela. Aí eu, pô, professora, eu posso fazer uma apresentação sozinho? oi que coragem, você cara, logo podia, eu, cara... eu pedi, eu posso cantar a música sozinho com um amigo <laughs> meu, ele tocando violão, ela falou, vá-se embora, eu falei, beleza, ela, né, Alessilda, e aí, beleza, acabou que eu fui me apresentar sozinho, aí começamos a ensaiar, eu e o rapaz, e eu tava já pegando um gosto mesmo, falei, caramba, isso é massa, cara, e, tô... e a escola toda já tava, entendeu, a galera tudo, que irado, poxa, vai chegar o dia da apresentação, você vai mandar bem pra caramba, e eu, beleza, beleza, Chegou no dia da apresentação, eu pensei que era só pra, pro turno da manhã, cara, era o turno da tarde, turno da noite, a, a escola, escola tava toda. cheia, cara, vocês sabem o que é a escola cheia, meu irmão, e aí eu, beleza, eu cheguei na escola, acho que era às oito e meia, nove horas, né, a nossa apresentação era às dez, e aí quando eu entro na escola, que eu nunca vi aquilo, cara, tanta gente, eu falei, meu Deus do céu, fui pra sala, meu irmão... <laughs> Quando... Eu fui pra sala, aí cheguei lá na sala, eu falei, bati o pé, eu falei, não vou não Com, com, com vergonha, com medo Com vergonha, com medo. Com, com, medo, com medo, pô, galera da poxa, eu falei, não vou não, não vou não E os caras, vai, vamos, que vamos, meus amigos, né, vamos Eu falei, não vou não, não vou não Só sei que ficou nessa, aí eu, vamos, beleza Fui pro pátio da escola, o pai da escola lotado, cara. lotado isso, meu pô, que é isso? Que loucura que eu fiz da minha vida e ainda fui a minha apresentar. Só se tive essa galera, né? Do coral, me escondi ali atrás. Só você, só tinha você que <laughs> eu Só cantando. tinha eu e o violão, pô. E aí, imagine, cara, eu, beleza. A cadeirinha dele aqui do lado e a minha. Eu cheguei, sentei, ele sentou do meu lado. Aí a professora anunciou lá, né? A galera já tava na expectativa. o Diago? Foi. E a galera já tava na, na expectativa, porque eu, a galera via eu cantando nos corredores e tal. Entendeu? E, e todo mundo começava a filmar, já tava famosinho na escola, pô. Beleza. Qual era o colégio? Oi, João Paulo, lá em, no jo Parque dos Faróis. Ah, repare, meu nome é João Paulo. <laughs> Ela me chama de Tuca, mas meu nome é João Paulo. Legal, cara. E aí, <coughs> cara, é, o violão dá o tom. Tem, e eu nada. O cara deu o tom aí cinco vezes, mano. E eu aqui, ó. Peguei o microfone aqui, era. Aqui, vai, Tiago! Se tranca! Ai, cara, vai. Caramba, vai trecho, eu Eu parecia uma vara verde, cara, tremendo. Louco! Eu boto mesmo. fé, eu boto e, fé. Você é... passou por isso, você entende? Eu passei por uma situação totalmente parecida. Que a gente foi Eu, tinha, eu, tinha, eu comecei, na verdade, com os amigos na escola. Hum. Tinha uma galera na minha rua que já tocava, fazia som. Isso eu, eu vou fazer 40, cara. Tinha 16 na época. Mas, então a galera começou a fazer som. E aí, na. na... Na minha sala, eu tinha um, co um colega que hoje é meu compadre, que é filho de batalha, Carlos Batalha, para dele, na época, tinha um trio legal, elétrico. Legal. Ele fez: pô, meu pai tem um trio elétrico, vamos montar um projeto pra gente tocar no trio do meu pai. Repare, brodinho. Aí eu disse: vamos. E aí me meti, Foi a primeira vez, primeiro contato que eu tive com a música. E aí, na, na mas hora. Mas tu de... gostava, né? Tu? Sempre gostei. Mas eu fazia em casa, brincava em casa, me Sei apresentava é. pra família, como... sabe? Mas eu nada, tava avó na sala. Mas nunca. nada além ali, além... né? Esse show a gente fez, resolveu fazer o primeiro na casa dele. Hum. Vamos juntar os amigos, era uma festa americana. Coisa simples, cara. Simples. É. O pai dele conseguiu o som. E ficou naquela, ó, oh, vai começar, vai começar aqui hora. Falta meia hora, falta 20 minutos. Eu comecei a ficar e aquele ansiedade. cagaço. Cagaço, cagaço. Me tranquei no banheiro e não consegui sair. Eu... A galera começou o som sem eu, sem eu estar lá na frente cantando. Na, na Minha sorte, que na época, tinham dois cantores, era eu e mais um amigo. Caramba. O cara, a galera na porta do banheiro chorando dentro do banheiro com vergonha mesmo. E aí eu fiquei com mais vergonha ainda, porque eu tava chorando. A galera na porta batendo para eu sair, eu não conseguia sair do banheiro de jeito nenhum. Eles começaram a tocar Eu acho que na sexta, sétima Ai, música Aí teve coragem, eu falei, não, eu não, eu não cantei Eu saí do banheiro e fui pra casa Sério, cara Com cara. vergonha, juro por Deus pô. Não consegui <laughs> de jeito nenhum É bem isso Não consegui isso. Morri de Naque, vergonha Naquele momento ali Eu queria morrer, cara Ali, ó da É funk é Galera, todo mundo ansioso esperando todo mundo é. filmando e eu, não Vou embora vou ficar e aqui. Violão, Parece bobagem, né E o violão dando tom E o violão dando tom E eu pensando vai, Thiago. Mil, mil coisas Vai, Tiago <laughs> E era Tiago Como era que chama? É, Tiago o Gomes Tiago Gomes E aí mil coisas passando na minha cabeça Aí eu imaginando, caramba, que loucura que eu fiz, cara. Alguém me tira daqui, por favor, meu Onde Deus. Eu me meti, né, velho? O, que, o que eu fui fazer da minha vida, cara? Que beleza. Loucura. E aí, cara, é, eu entrei, beleza. Comecei a cantar a música, uma música com posição do, do, do amigo meu, né? Eduardo, da minha sala. E aí, é, comecei a cantar, beleza. Pô, pô, fui no refrão, legal. E a galera já sabia um pouco da música do da manhã, porque viu eu ensaiando com um amigo, né? Chegou no, na segunda parte da música, a música era. Coração! Coração! Todo mundo cantando, cara. E eu aqui, ó, cabeça baixa, <laughs> todo mundo cantando. Quando eu tive coragem que levantei Levantou, a cabeça, a galera, dar... todo mundo gritando, a live desceu, eu falei, nossa, que foda, é isso véio, que eu quero pra que minha foda. vida, cara. E aí, naquele momento, eu não tinha ainda é, é, entendido que era uma resposta de Deus pra mim, entendeu? Porque eu sempre me perguntei muito pra ele. Foi muito dedicado e me perguntava muito por que que não dá certo. né? E aí foi uma resposta e foi do nada. E deu, cara. porque às vezes é o caminho, né? Às vezes a gente, o caminho que a gente quer traçar, às vezes não é o caminho que Deus escolhe não, pra gente. Não. Né? não. E o é. fato do futebol não estar dando certo é, era justamente cara, pra você ir pra outro caminho, isso, né, só, cara? Só que, tipo, é, foi algo de Deus mesmo, porque é, às vezes você, o seu sonho é ser jogador, mas. Você faz uma faculdade, pô, você leva jeito pra isso, você vai fazer. Mas o seu sonho é ser jogador. Você ama aquilo, você faz aquilo porque você precisa, entendeu? Exato, eu preciso, sim. Eu preciso manter minha família, então eu vou aqui. O futebol não tá dando certo, mas não. Eu me apaixonei pela música, cara. É como se fosse uma paixão de primeira vista, assim. Olha, pô, uma menina e pô, me apaixonei. Foi a mesma coisa pela música. Depois dessa apresentação, eu cheguei em casa, tio, eu quero ser cantor. A gente falou, você tá louco? <laughs> você vai eu voltar mostrei, pra casa. Mostrei um o vídeo a ela, ela falou, nossa, que legal. Aí... Aí entra o Luanzinho agora, entendeu? Me fala, E, e aí entra o Luanzinho que é, a gente foi numa, numa, num estúdio de gravação da cintura fina, né? O Vigor, o produtor musical deles. O, o marido minha tia me levou pra ele ver se eu Vigô, levava... né? É, Vigu, Vigu. Me, me, é, é, me levou pra ver se eu tinha jeito mesmo, entendeu? E aí, beleza. Chega no estúdio todo vergonhoso pra caramba, o Vigu dá o um tom, dá a nota pra eu cantar. Mas essa aqui, ó, pô, começou a cantar e eu. Cantava mais naquele negócio tímido com vergonha, ele olhava assim, pra Preso, mim. né? Rapaz, sei não. Tá ligado? O olhar do cara pra você. Mano. E o cara dando tom. E o cara dando e tom o... de novo. <laughs> e ele, sei, não. Vai, Thiago. Viu, vai, vai Tiago. Sei não, viu? Nessa aí... época aí já era Luanzinho já? Não, era Tiago. ainda. ainda. Luanzinho entra já já. E aí, beleza, ele falou: Ó, você leva jeito, você tem jeito, sua voz é bacana, mas você precisa aprender muito, cara. E eu falei, pô, eu sei disso e eu tô disposto a aprender eu tô disposto a buscar né e aí ele passou o contato do professor de canto para mim para me começar as aulas e tal né e aí beleza fui para casa chegamos em casa ligamos para o professor é, marcamos o dia para começar as aulas e aí fui né primeiro contato que eu tive com ele o professor era o, o Will Pimenta esse cantor da, da banda Cintura Fina que veio a falecer com um tempo depois. Eu lembro dele. E que quando eu falo dele, eu me quebra sabe? Porque ele foi, foi um irmão pra mim. Tipo, um pai mesmo. Tinha uma vez que eu não tinha condição de pagar aula de canto. Ele falou, tá louco, vem-se embora. Porra, foda e, isso, né, é, cara? E, e, e a gente fez uma, uma amizade muito, muito forte, muito firme, assim, em tão pouco tempo. Parecia que a gente já tinha se conhecido é, é, há anos, sabe? Mas é como eu... Quando Deus, ele, ele resolve... Que é tua hora, ele coloca pessoas assim na tua vida, né? Com certeza. E aí, é... beleza. Conversamos um pouquinho, eu me apresentei para ele, ele também, né? E, na verdade, eu, eu não, não conhecia ele como cantor da Cintura Fina, mas eu conhecia a Cintura Fina, entendeu? E aí eu fiquei surpreso. Pô, tô com um cantor, cara, que massa, além do professor, né? E aí, ele, o básico que eu gravei o meu primeiro CD foi tudo ele que me ensinou, sabe? Porque foi pouco tempo também, foi apenas três meses de aula com ele, que depois ele acabou falecendo. Foi logo assim, você conheceu ele, logo depois ele faleceu? Foi, foi. foi fiz três, três meses de aula com ele, foi, foram três meses que eu aprendi pra caramba, cara, eu aprendi muito. E aí, beleza. É, primeiro contato que eu tive com ele, que ele colocou a mão no piano, que deu a nota para começar a cantar, ele parou, olhou assim para mim e falou, caraca, tu ainda vai ser um Luan Santana do Brasil. e rapaz. Cara. Juro por Deus, cara. E eu, eu olhei assim pra ele, né? Eu, eu pô, quem sou eu pra... na época, entendeu? Até hoje, pô, cara. Mas que mas, foda, nada... ele já, ele já viu vi você, cara. Ele já não, vi, tipo, né? nada de se comparar a Luan Santana, jamais. Mas, tipo, hoje eu já tenho uma carreira, já, já tenho estrada, Sim, já, claro. tenho, já tenho público. Mas na época eu não tinha nada, cara. Se o cara olhar pra mim e falar, tu vai ser o Luan Santana do Brasil, eu falei, tá louco? Que e foda, aí, cara. E aí, cara, ele, ele só me chamava de Luan, cara. Teu nome agora vai ser Luan. É Luan. E toda aula é Luan, Luan, Luan. É isso, Luan, Luan. E o professor Luan não. É Thiago e não. É Luan, é Luan. Beleza. E acabou que a gente se apegou muito, pô. E. E as coisas foram acontecendo, aprendi pra caramba com ele. E aí comecei a me interessar de verdade pela música. A ter certeza que era aquilo que eu então, queria ver. Então, o seu mesmo. Luan, Luanzinho, Luan por conta do é, professor. É, isso aí. Tirado, cara. E aí, e aí eu vou chegar aí. Como, como que foi que entrou o Luan, né? E aí, beleza. Acabou falecendo e, e eu desisti. Eu falei, cara, eu não quero mais música, eu não quero mais saber de nada disso. Pô. Cara que eu admirava tanto, que eu seguia, cantou, viajava pra caramba, eu era fã. Não quero. Aí desisti da música. Falei, ó. Não quero mais, desistir. E cheguei em casa e comecei a trabalhar com o marido de minha tia. Viajava todo, todos os dias, né? Pra, pra trabalhar com ele. Saía às seis da manhã de casa. E sete. já trabalhava com. Oi. Com o marido dela vendendo quadros de. de pra decoração, colocar certo, na sala, cabeceira de cama. Inclusive um abraço pra minha tia, pro marido dela. Que me ajudaram pra caramba quando me trouxeram pra cá, né? Massa, fazem massa. Fazem tudo, é tudo... Tudo Deus, né? Tudo... Fazem parte disso. Então... É... Pô, perdi o raciocínio. Ele faleceu, você é, tinha, tinha isso, desistido. Desisti e comecei a trabalhar com, com ele, né? Com o marido e minha tia. E aí, saía seis, sete da manhã, chegava às seis da noite em casa. Era, chegava, escola. No outro dia, a mesma coisa. E, e aí, não queria saber. Futebol era só hobby mesmo. Só brincava com os amigos, entendeu? Quando tinha um tempo, final de semana... Era só isso. E aí, o tempo foram passando, oito, oito meses se passaram, né? E aí Deus tocou no meu coração. E, e nesse intervalo a galera sempre me apoiava muito. Volta, volta, você leva jeito. E tipo, eu já tinha feito três meses de aula, eu já tava, pô, já tava legal, entendeu? Sim. Então, era na escola, pegava o um violão, começava a cantar, o povo ficava, pô, que legal, cara. Volta, volta, eu não, não quero saber de música, não. Eu gosto, mas não quero saber mais, não. E aí chegou um tempo que Deus tocou no meu coração e falou: é agora? Né? E aí, com a ajuda de alguns amigos, a gente c conseguimos gravar um, um CD. Né? E aí, vamos ver o nome. <laughs> Não queria usar Tiago Gomes. Não, não porque não rola, cara, não é comercial pra música. Você sabe como música é, né, sim, cara? Sim, música sim, sim. Música hoje em dia sim. até o nome tem faz diferença. Cara. Total. Né? Nunca vi total. não. Música é complicado para cá. A caramba. maioria dos artistas que a gente admira, né? É. Eu sei, tô, eu, soube, eu sei que você é fã do Gustavo Lima. De né? Eu demais, sei demais, que demais. você é muito fã do Gustavo. Todos eles, a maioria desses artistas, principalmente sertanejo, eles não têm o um nome de, eles não, eles não usam o nome é. deles artisticamente, né? São nomes artistas, é. atores também, vários atores. É verdade. A Suzana Vieira foi descobrir o um dia desse que Suzana Vieira é o nome da irmã dela. Diga Ela aí, cara. usa o nome da irmã, né? Então, quer dizer, Suzana é a irmã. Diga então, isso aí, é... Cara. então vocês escolher Então você quem escolheu foi você. É. E aí, cara, <laughs> ficou naquela luta. Vamos ver o nome, eu e a galera tal, e vamos, vamos. E os dias passaram, e não esse não rola, e Ferraz, e não sei o quê. E isso, e vai, e não, aí veio na minha cabeça. Eu em casa, antes de dormir, eu pensando. Pô, caramba, eu tô louco pela música, cara. Eu quero isso e, e pensando naquele de nome vem na minha cabeça, Luan, né? Que o professor tinha falo, Luan. E de, tipo tinha muito tempo, oito meses depois, então eu não lembrava mais que ele me chamava de Luan e tal essas coisas, entendeu? Mas na hora veio na cabeça, pô, Luan. E aí eu cheguei para os amigos e falei, mano, Luan, pô. Os caras, Luan, tem Luan Santana, aí você tá doido, pô, Luanzinho. Tava na época o Devinho também tava bem pra caramba, entendeu? Na época tava aquela onda de Ninho, Novais, né? E aí, meu, meu nome é Thiago Gomes. Bom. O Moraes é mais por parte de conversa também, e vamos ver um. um, um, um o Moraes um também nome, é artista. Vamos ver um segundo nome. né? E aí acabou, cara, que ficou Luanzinho Moraes. E aí lançamos o CD. Pô, foi loucura, cara. Eu lembro como se fosse hoje, mano. Ó, Esse livro eu... você gravou ao vivo no estúdio, foi. Isso, isso foi no estúdio, com o trabalho da gota, com a ajuda de muita gente pra conseguir bota gravar, fé, cara. Bota <laughs> fé. Mas, mano, eu, contar mas, pra... que porra, eu... Que massa, eu vou contar pra você. Eu vou contar pra você, cara. Ó, eu tava. A gente lançamos um CD umas duas semanas assim depois. A gente pensou que no dia Pô, a gente lança, mas nunca pensa que vai. Sim. Entendeu? A gente tem fé que vai dar certo, mas não tão rápido, ou... porque foi muito rápido. E eu não tinha perdido minha vergonha ainda, não, cara. Eu era tímido pra caramba. <risos> <entendeu>? <risos> ainda tá... É, então, é, eu lembro como se fosse hoje, eu acordei pela, pela manhã, e aí do lado da minha casa tem um material, um material de construção, e todo mundo me conhecia, tendo mais como Tiago. Sim. E aí meu CD tocando, cara, no material, no caminhão do, do material de construção. Aí eu, caramba, meu som. Que viagem, velho, galera não fazia som. nem ideia que era você, não, que era o né? Não, não, cara, não. E aí... Beleza, eu vou lá nos caras. Eu, caramba, obrigado, <laughs> mas tá escutando meu som, meu CD. Tô muito feliz, felicidade da porra. Mano. Os caras saem daí doido, ah, os né? Os caras, tá louco, mano. Eu falei, não, pô, sou eu. eu mostrei os caras, os caras. Aí foi que os caras começaram a escutar mesmo, entendeu? Mas foi, foi, foi bem que engraçado. Que foda, que foda. E aí eu lembro, cara, que eu fui num. No, e o meu CD, come, depois disso, começou a rodar muito, entendeu? Tava tocando tudo que é lugar, tal, toda esquina tal. Só que ninguém me conhecia, porque eu não tinha ido pra TV, eu não tinha ido pra rádio, eu não tinha aparecido em nada. Instagram não sabia. O CD também não tinha capa, porque é, era mais, era, era, era online Era, né? era, era, era só música pendrive. pendrive negócio de, de paredão, show, entendeu? Véio, é show, só isso, show. então ninguém sabe o que é esse Luanzinho, entendeu? E aí eu lembro, lembro cara, que eu fui com minha tia borda, borda, ela faz borda, ela borda, e aí, e costura também. E aí eu fui no, no centro de Aracaju, no, no, eu não, não me recordo o nome da, da do supermercado, comprar a linha pra ela abordar, né? E aí eu tava com ela no, no corredor escolhendo a linha e passa uma menina com uma mãe. E aí ela me encarando, tá ligado? E eu, tia, essa menina tá me olhando. E até então, pô, aquilo era novo pra mim. Eu não, nunca tinha acontecido aquilo comigo. Eu, Será que eu fiz alguma coisa pra ela? <laughs> Será que eu, eu olhei pra ela e ela achou ruim e tá... Vai vir reclamar a senhora que eu tô olhando pra filha dela, algo desse tipo, entendeu? Não, beleza. Ia pra um corredor, a menina ia, ficava encarando de longe. Eu, que, que negócio é esse, cara? Beleza. a gente vai passar as compras no caixa, a menina aqui atrás da gente. Aí eu já fiquei com medo, eu ela aqui já tava. Foi. E aí a mãe dela topou assim me mim e falou: Ei, você é Luanzinho Moraes, é? Eu falei: sou. A menina começou a chorar, cara. E Mira. aí me abraçou e começou a chorar. Ela, Isso... ela e você, né? E, é, cara, não. Ela chorando do lado, você chorando não, do outro. Não, chorando não. Eu fiquei com medo. Eu disse, que vai que você tá chorando? Pelo <laughs> amor de Deus, vai chorar. Minha. E eu todo na minha, todo tímido. Então aquilo... Eu ficava assim, o oh, shit, tá chorando. Mas como quê? é que ela soube que era você? Cara, eu não sei, cara. Não sei. Eu acho que ela começou a ver alguns vídeos meus rolando na internet, né? E, pô, é, é, associou, Associa... né? Deve ser, ela veio me perguntar. Entendeu? E aí acabou que ali foi o... o tipo, o time... Saudade o, dessa época. É, cara. <laughs> e a, saudade. E ali foi o time, o, assim, de tipo, tá acontecendo. Que foda, tá acontecendo. Entendeu? Tá acontecendo. Aí cheguei em casa felizão pra caramba, aí já abri o Instagram, pô, já começou uma coisa mais profissional, gravar Você já stories, tinha o Instagram Luanzinho Moraes tinha, ou, ou, Não, ou, Thiago. Thiago e ainda. E aí a gente mudou pra, pra Luanzinho. E aí, é, comecei e aí, lembro como se fosse hoje. Fui que responder foda, tal. Luan. Ninguém falava comigo, cara. Beleza, antes, né? E aí, quando eu mudei pra Luanzinho, tá? A galera já começou a pescar quem é esse Luanzinho. Aí viu o Instagram e tal. Cara, eu lembro que eu abri assim, ó, nas solicitações, um monte de paredão me tocando, cara. Pô, filmando assim, paredão. E marcando. Lá. E você. marcando. Que irado. Aí eu, caramba, mano, tô estourado. Que, isso com quantos anos? <laughs> isso, isso foi no, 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 pô, no fim de 2016, cara. Para 2017 já. Entendeu? E aí. Pô, tocando meu sonho em tudo. E engraçado é que a música que começou a estourar, que começou a acontecer, a gente não ia gravar, tá vendo como Deus é, Deus prepara tudo. A gente gravou a música de última hora, assim, no estúdio, porque tava faltando uma faixa, um ano não deu certo. E você aí... gravou com, o CD com música própria, então? Música, não, música música, não, é repertório novo, igual todo mundo faz, igual eu faço hoje. é certo. Promocional pra jogar mais sua mas música. Mas tinha alguma música autoral? Algum? Não, não, até nenhuma. então não, a gente era início, não tinha nada, certo. cara. Entendeu? E aí, é, lembro como se fosse hoje. Vamos colocar essa música aqui, tá, faltou uma, vamos colocar essa que a gente ficou alguém cantando, tal, tá, beleza, vamos colocar, colocar uma música como 18 oitava do CD. Cara. E a música estourou, foi aqui que começou a estourar. E aí eu lembro, eu lembro que o pessoal ligava para as rádios. Hoje eu tenho amigos radialistas, né, a maioria tem amizade com eles, é pessoal da TV também. E o pessoal me fala, caramba, o seu início foi muito engraçado, pô, porque a galera ligava pra rádio, eu quero Luanzinho Moraes, Nananá, e, Morai, na, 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 e o, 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 o locutor ficava: Quem foi é Luanzinho Morais meu irmão? Porra, que foda. Era pra acontecer. E tá vendo que eu sei nem quem é. E aí, cara, o um negócio começou a acontecer, aí entrou Augusto as produções. Né, na minha vida e, e aí começamos a fazer um trabalho para TV, né? Começamos a fazer um trabalho para rádio. Gravei a música na, na na que na verdade é só mais um pedido que é da Mariana Fagundes. Sim. A Augusto entrou em contato com ele, com ela. Com ela. ela. veio, né? Veio gravar. Mas como, é, com... como é que foi esse primeiro contato do Augusto? Quem foi, quem foi, quem foi que ele procurou? Cara. Pedrinho. Quem, não, quem foi foi Caio. Foi para um show. Porra, meu, Caio. Foi para um show meu me observar, cara. E Caio. aquilo. você sabe o que é Augusto Produções? E no show teu te observar, cara? Então era um, era um misto então, de mas... nervosismo com felicidade, tá é né? ligado? talvez Cara. você não saber que eles estão lá. Oi. É melhor você saber, você não saber, é tipo olheiro de futebol. É, né? cara, você não joga você a mesma tá coisa. É, eu já parada, passei né? por isso, já fiz teste em Cruzeiro, em Ponte Preta, e é loucura, é Você pressão sabe que a pessoa gota. tá te olhando, cara, é outra coisa. É. Mas assim, então você já estava fazendo shows. Eu já, Antes... tava, eu já tava fazendo show. Quando eles vieram atrás de mim, eu já tava fazendo show, entendeu? E aí, aí entraram em viu... contato comigo e tal. Ó, oh, quero observar você e no show de vocês. E, por Augusto querer me ver, cara, pô. Maior produtora do estado, uma das maiores do Brasil. Sim. Então, é, Pô, vai ser massa, vai ser legal, mas que tava nervoso pra caramba. E beleza, caiu lá embaixo, né? Cabeção. Eu acho que ele tá assistindo aqui, ele acompanha tudo que ele acompanhando Com certeza. Ele repostou até é, que ele inclusive, repostou. tá trabalhando de volta comigo agora. É sério? É, pô, que, que, coisa voltou, massa, cara, que coisa massa, cara. Que coisa massa. Inclusive, eu não, eu não. Quando eu falei com ele outra uma vez, eu liguei para ele, falei cara, porque Caio é um grande amigo é, meu. Irmão, caio, irmão. Caio irmãozão, é irmãozão. Irmãozão mesmo. Fiz Caio, cara, tô querendo levar o Luanzinho lá pro podcast, cara. Ele disse, porra, eu não tô mais com ele, eu tava ali até falando... Foi, tava... foi, ele tinha, ele tinha saído. Saí do Pratel, né? Pratel, Tel Santana. Isso. Tava lá trabalhando lá. E aí foi quando eu comecei com o Vilela, eu disse, velho, eu acho que vou falar com o Fabiano pra ver se consigo levar o Luanzinho lá. Aí ele fez, porra, fala com o Ivo. Com o Ive, que é a E aí, é, exatamente. É. E Caio, não, Caio tinha me dito que já não estava é. mais com você. Eu disse, é. e, e Caio, aí, que pena, porque é ele graça... sempre falou muito bem de você. É, pô, Caio foi. É o irmão. Sempre falou mim, muito um bem. Pai não, sabe? Caio é um cara sensacional. Eu lembro que eu cheguei para tocar na Expo Agro em. Em Maceió, festa da poxa, lotado e com a vergonha da gota. E aí tinha uma sala, pô, só de repórter pra fazer pergunta pra você e tá? tal. E eu, Caio, o que, é que eu vou fazer aí dentro, cara? O que é que eu falo? Ele chegava e pegava a mim assim, ó. Bambino, aquele chamava de Bambino, né? Bambino, vai dar certo. E começou a, a falar como que eu tinha que, que falar massa, e tal. Cara. Ele sempre me ajudou demais, cara, em tudo, em que tudo. Massa, eu, escuto, eu escuto muito Caio. E graças a Deus, hoje eu consegui trazer ele de volta pra que trabalhar bom, com a gente. Velho, que é, bom, e tá com que a gente bom. aí. E Caio. é a felicidade. Amo é, você, cara, gran, tamo juntão. Grande beijão, Caio, senhor Caio, eu chamo ele senhor Caio. Mas me diga uma coisa, é, eu não sei se eu ia pular ou perguntar o que eu ia fazer, mas você falou de Maceió, agora eu me, eu me, me veio a curiosidade, e você chegou, voltou pra Maceió, voltou com a nossa cidade, já chegou como já Pronto. chegou a tocar? S já, já sim, me só, fala, só, assim. só pra, pra finalizar lá o, aí beleza, o do show, né? Certo. Aí eu fazendo um show e Caio lá me observando. Ah, sim, caio... desculpa. <laughs> e eu caramba, cara, esse cara tá me olhando, será que eu vou conseguir conquistar esse pessoal, cara, e aí beleza, o show acabou, fomos embora no outro dia reunião com o Augusto, e aí fechamos, graças a Deus, e, e tamo aí na luta, né, juntos acho que tem já 2018 2022, quatro anos, cara, vai fazer, quatro, já. Anos. quatro anos que a gente tá junto nessa uma parceria nessa, boa, né, cara, uma parceria que tá dando aí, certo que você tá indo Pô, muito bem, graças Pô, a gra Deus gra graças a Deus, a gente tem conquistado nosso, o nosso espaço né? Acertamos uma música muito forte que foi Vizinho, né? Que acabou ganhando a Bahia também, que levou a gente pra Bacana. Bahia pra fechar novas parcerias na Mas Bahia. Antes de vizinho teve aquela brincar brinca com Fogo. Brincar né? com fogo foi depois. Ah, foi depois? Né? Isso aí? Foi? Foi tudo, foi tudo muito é, desenhado, cara. A... Ó, eu, eu tocava em Sergipe. Galera de Sergipe me, me ama. Me amava, não, me ama. E eu sou muito grato a Deus por isso, por esse carinho, cara. Que meu Instagram eu posto um bom dia, trava, cara. É muito, massa, isso é cara. muito legal. E, e me cobram. Se eu não postar bom um dia, me cobram, cara. Que Cadê massa. você? Tá sumindo, tá com todo mundo, cara. É muito... massa, <laughs> eu tô massa. com responsabilidade, cara. Você não massa. sabe o que é isso, não. E aí, beleza. Eu, acho, eu mesmo acho que já devo ter mandado mensagem pra você. Você a... mandou ser carismático? Muito bacana, é, cara, Muito bacana, Lazinho. É... É eu tô muito é... carismático, bicho. É. <laughs> e eu e já a... devo ter mandado mensagem pra você. Eu acho que. Não agora, acho que não, quando, aquela, uh -huh. quando estourou a. Fui brincar com fogo e tal. Sim, cara. Esse cara vai ver nada. Tá gente, tanto seguidor. Cara, é muita, é muito, muito, graças a Deus. E aí, mas eu tento muito responder a galera todo mundo sabe, inclusive meus seguidores sabem, por isso que eles falam demais, já esperando eu responder, entendeu? Quando falam bom dia, eu já começo, ó. Cordeu de pai pra academia, bom dia. Aí já vou responder no caminho. Bom dia, bom dia. Mas não consegue, cara, porque é muita gente, graças a Deus. E aí, como eu falei para você, foi tudo desenhado, cara, que Luanzinho tocava em Sergipe, mas tipo, pô, a Rocha também é muito forte na Bahia, né? E, e muito forte. E tem muitos artistas na Bahia que são fortes na no nossa rocha. E aí a gente precisa entrar na Bahia, cara, e foi um presente de Deus na minha vida, a Vizinho. E vizinho foi engraçado, que eu não queria gravar ela, sabe? Por que eu, não queria? Eu não queria, porque eu não, não gostei, gostou da música. cara, eu não gostei da música. Pra vizinho sincero, foi aqui que Coxinha participou, foi do clipe? É, do clipe, é. Ah, <laughs> eu lembro, é, Coxinha é teve pra, aqui também. Com é, pra, pra, pra falar a verdade pra você, eu não gostei. Na verdade, era um, um rapaz que trabalhava comigo, Douglas Topete, o queridão, inclusive um, um grande abraço ao queridão, a família dele, a filha, a esposa. E aí, é, ele falou, ó, ah, vou fazer uma música para você, gravar com unha pintada. E não é que o bicho foi mesmo, mano. E gravou com e unha aí, pintada. No dia, no dia do, no dia da viagem, ele chega com violão no ônibus. Se liga aí, gra... é, fiz a música, vem aqui. Aí, cantou. Aí, eu... Rapaz, gostei não, mano. Desculpa aí, pô. Mas você falou pra ele que não gostei. Falei, falei. Pô, gostei não, mano. E Você aí, viu? beleza. E aí, ele eu passava que a viagem. Deixa eu ver que é uma educação da porra, né? Deixa o bicho, desculpa aí, não gostei. É. Porque se fosse outras as pessoas, assim, mimou, que música merda. Que música, é pai, cara? pai, Mas o cara tava tentando ajudar ele, né? Não, cara ajudar... Mas, mas se liga, e aí, ele passou a viagem todinha cantando, mostrando pra todo mundo, porque realmente a música é boa, pô. Só vizinho que. É, pô, toca, pô. Né? É esse som, vizinho. E aí, beleza? Muito e na, era, era na viagem toda ele cantando a música e querendo que a música entrasse na minha cabeça e nada. beleza. O tempo passou, ele vendeu a música para outra pessoa. Eu não me recordo bem pra quem era. E aí, é, o cara gravou a música. Ele chegou se achando no ônibus, com a caixa JBL. <laughs> caixa lotada Tamo, e atara, o cara né? cantando: "Vizinho, abaixe esse som, ô oh, vizinho". E eu, pô, que massa, mano. Mas aí. Você já a, viu a, com outros olhos, né? Viu a música encorpada, né? Pronta, né? É porque é outra coisa. É, aí, com entendeu? certeza. Eu, quando eu... o cara vem com a música com violão pra você, fala, gato. Tuca. Obrigado. Oi, Bradinho. O gato. O gato. <laughs> o gato. Fala é, comigo. Pra quem foi que o, o, o compositor vendeu a música? Cara, eu não me recordo, cara. Não pra mim, ele foi. vendeu pra mim depois, né, <laughs> depois que eu comprei, eu fui atrás. Pô, 2018, pô, não, mas, não conhecia bem mas, o pessoal. Mas, assim, em relação a, a tipo, venda de composição, no caso, ah. o, o primeiro artista comprou e depois ele vendeu pra na você. Na verdade, ele não comprou, ele liberou pro cara cantar, o cara é, tava ele, ele, começando também, entendeu? Aí, o cara ele ou libera o direito ou direito é, da música. Na verdade, mas... ele como ele tava começando também a compor, liberou, o cara gravou. E aí ele chega no ônibus... A música tocando. Eu falei, caramba, que massa. Ficou massa a música, mano. Aí ele se achando, é, ficou demais. <laughs> ah, queridão. E aí, Mas agora cara, eu quero, né? É sério, pô. Aí, beleza. Uma viagem todinha tocando a música. Aí eu com vergonha de falar, pô. Eu de dia, dizendo que a música tava, era ruim. Pô. Aí eu cheguei nele e, mano, parabéns, pô, a música é boa. <risos> <risos> Imagina aí. É Unha Pintada e Luanzinho tocando. Aí eu, pô, eu quero. Que doido. É e aí acabou que ele entrou em contato com o com um rapaz, rapaz, pô, deixa o cara gravar a música, vai-se embora, e aí eu fiz um, um acordo com ele e acabou que deu certo, cara, gravei a música gravei sozinho primeiro e aí a música começou a acontecer que né? e aí foi onde a gente procurou Buunha, o Unha, o Aldiran, e gravamos com ele, né, que é outro e fera, né, é, meu irmão que é outro fera, quero pô. muito trazer o Aldiran aqui também pra gente bater um papo, é o, o líder aí do nosso segmento, ele é, do nosso segmento. é, quem ele é carrega a galera ele é muito aí, bom, né, ele é muito bom e aí foi a primeira música, do, quer dizer, teve o Nananá, é, que você gravou de Maria é. Fagundes. E nesse CD também estourou, nesse CD não, no próximo, antes de eu, de eu gravar Vizinho, estourou outra música que foi Melhor Prevenir. Melhor prevenir do que remediar, certo. entenda, acabou. Que hoje eu canto no meu TBT e a galera gosta do mais é. E aí estourou também, foi um intervalo. E aí veio o Vizinho, né? Veio o Vizinho e, como eu falei... Ganhamos parte da Bahia, começamos a fazer show na Bahia. E do nada a gente só fazia show na Bahia. Era três lá e um aqui. Aí beleza. Cara, que virada, hein, Luanzinho? Aí foi isso em 2018. 2019, ganhei um presente, que eu acredito que, que foi a, a virada de chave na minha vida, que foi fui brincar com fogo, cara. Essa música é muito boa também, é, cara, é linda. música rica. A cara. gente tocava ela em forró, em choque, Cara, aqui, nas que música rica, cara. Essa música eu devo é... até ter vídeo no Instagram já cantando Pô, ela, legal. com o Paulino, inclusive. É, com o Paulino, legal. eu, ele, e eu chamei Marcelo ele 10. E, e, e foi aí que eu conheci Zé Pequeno. Que eu, porque ó, a gente decidiu gravar Fui Brincar com Fogo. Né? Um grande abraço ao compositor Jack Pala, galera de Fortaleza. É, beleza, vamos gravar. E aí, vamos gravar com quem? Vamos ver um parceiro pra gravar? Ou gravar sozinho? Não, vamos ver um parceiro. E aí eu lembro que eu tava com, começando a amizade com o Luan Estilizado, que eu tinha gravado a música dele, uma música dele no meu promocional. E a música começou a rolar muito aqui, aí ele via, né? E aí a gente começou uma, uma amizade, tal, ele postava me escutando tal, e aí, beleza. E eu falei, caramba, o Luan Estilizado é bem pra caramba em Alagoas, Nordeste todo, ele é bem pra caramba. Então, fui brincar com fogo. Uma música que, tipo, se você colocar, foi brincar com fogo em forró, você ganha o um mundo, pô. Porque a música, a cara dela é o forró. Entendeu? A gente que, que colocou no arroz porque eu sou a roja, né? Boa, a gente colocou e, ela é, no repertório. É, é, cara. E aí é, entramos em contato com, com o Luan, ele topou na hora gravar. Inclusive, ele veio fazer algum trabalho em Sergipe, aí aproveitamos, levamos ele no estúdio. E gravamos. E aí o Zé Pequeno entra aí, porque eu queria trazer a cara do Luan estilizado pra música. Aí é. ele levou meu sanfoneiro, Bradinha, ele... levou meu sanfoneiro, <laughs> né, E aí levei o sanfoneiro, mano. E aí ele. Eu não ia pro estúdio, inclusive ele tava gravando lá e eu não ia. né? Eu, eu sempre acompanho muito as gravações, só que nesse dia eu não ia. E aí eu falei, não, eu vou. Pô, cheguei lá, ele tava de óculos, óculos escuros. À noite, dentro do estúdio, óculos escuros. É doido esse cara de óculos escuros. Que era o Paulinho, né? Era o Paulinho, Zé <laughs> Aí ele, ele tava com conjunto de cara. Tava com conjunto de Ele foi gravar porque precisava mesmo, sabe? Porque ele tava meio arriado. E aí eu falei, caramba, mano. Diga aí que cara legal, pô. O cara não parava de rir um minuto, mano. Sangue bom astral pra oh, caramba, né, velho? O véio? cara era brincando com todo mundo. Eu olhei assim pra ele. Pra ele conhecer, vou trazer ele aqui. Gente finíssima. Pô, ele é legal demais, cara. Ele é da banda. É. E aí eu olhei assim pra ele, eu falei na minha cabeça, assim, só, Eu falei, eu quero esse cara pra mim, cara. Esse cara, eu quero ele trabalhando comigo. E até então você não tinha acordeão no projeto? Até então não, e ninguém. Qual a rocha tinha, que é... colocou acordeão no projeto? Ficou muito foda. E aí eu não, não tive medo de nada, cara. A galera falava não, pô, você é louco, vai colocar sanfona no Arrocha, isso perto é do carnaval. E aí, beleza. Falei, eu quero, coloquei, ensaiamos, fomos pro carnaval. Chegou no carnaval, todo mundo estranhando, chama sanfona na banda de Arrocha. E aí começou a rolar começou a rolar, começou a rolar, e pô, deu certo. Daqui a pouco, tal, tá, banda que massa, de arrocha né? com, com sanfona, banda de arrocha a, a, galera, a, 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 a galera toda. Virou referência. A galera toda com, com, com sanfona. Inclusive o Paulino, o Paulino, Zé Pequeno. Eu não costumo chamar ele Paulino, cara, Zé Pequeno. Inclusive, Zé Pequeno, me agradecia várias vezes, porque através dali a galera do, da Sanfona também começou, porque não era trabalhar só no, no São João tal, porque Sim. a galera da Sanfona trabalha. A década é. deles trabalhar mais é né no São João e tal. E aí a galera começou a entrar também pro Arrocha, né? Um novo segmento, né? Uma nova praça pra galera. E aí, beleza. Grava a música com lua estilizada. Pô, a música estourou em Alagoas. Aí eu já ganhei outro estado. Fui brincar é, com fogo. Cara, é linda essa pô, música. Essa música é muito... Eu sou apaixonado por essa música, cara. E aí, começamos. Aí fechamos com a barreira em Alagoas. E aí começamos a rodar Alagoas todo, graças a Deus. Aí chega na minha cidade, né? A União dos Palmares. Cantei Maceió, que é perto. Já tinha cantado. E aí... Mas a galera do Marcelo também não lhe conhecia, né? Não, Você era não da União, não, foi Aracaju. Não, não, conhecia, não. Na verdade, ninguém me conhecia. Eu era um jogador, eu ser jogador. Era só mais um ali uhum. na cidade, entendeu? E aí, beleza. E aí, eu, mas quando, quando começou a acontecer, eu sempre deixei claro pra galera que eu sou de União, mas que moro aqui em Aracaju e tal. E que sou muito grato pela galera de Aracaju me abraçar. E que hoje, hoje, eu amo minha cidade, mas hoje... Cara, eu Sérgio me considero Pana. Sérgio Pano, cara, porque é, minha vida mudou aqui, Total, né, hoje, cara? Não tudo tá acontecendo pra você, é, né? É, cara, hoje, graças a Deus, é, eu, eu mantenho a minha família, eu me mantenho graças a tudo que começou, a tudo que... Sua mãe hoje vive com você, desvi, trouxe. Desvi, como é o nome da sua mãe? Maria Cícera, famosa Maria preta. Maria Cícera, ela é preta, um cheiro, ó. É... <laughs> Ela tá viajando agora, mas ela vai assistir depois? Ela tá vindo, inclusive, ela tá vindo de lá, que ela vai lá, passa uns três oh, dias, que cinco massa. dias, e voltou hoje, tá voltando hoje, chega já já em casa. O sítiozinho tá lá ainda? É, tá lá ainda. Aí vai, olha, volta, é, mas assiste. Tá avisando pra é, galera cara. que tá aí ao vivo que esse, essa, essa entrevista, esse bate-papo, ele fica no YouTube, fica no canal, aí pra galera assistir depois. E aí, cara, é... De novo, aí o raciocínio, cara. <coughs> Sim, você tá falando que chegou perto de Maceió? É, e aí, da minha cidade. né Beleza e aí festa da minha cidade a galera começou a mas antes eu deixei, deixava claro tal e a galera começou esse cara é daqui esse cara é daqui só que eu já tinha feito um show lá em União só que ninguém sabia que eu era de lá na época entendeu eu fui com Devinho na verdade Devinho tava bem para caramba né e aí ele foi fazer um show na minha cidade e aí minha produtora na época conseguiu me encaixar né começou com barreira vamos encaixar o menino que é daí e tal beleza e aí a galera gostou eu cantei antes de Devinho e a galera gostou pra caramba. Tava lotado, já. A Mais galera net. gostou pra caramba meu show. E aí eu falei que era de união. Aí ninguém acreditou, tá ligado? Beleza. Fiz o show, fui embora. O tempo passou. E aí quando eu volto, na época eu fui, é, é, entre aspas, eu fui pequeno. Mas, já, conhecia, mas já foi lozinho Mas já era Lozinho já já sim. ]zinho. Foi no projeto. E aí quando eu volto, eu já volto com a música estourada, pô. Fui brincar que com foda fogo. Entendeu? E aí tinha muita gente. Já gravada com, com luan estilizado, estilizado, já, já, já estourada, Alagoas, pô, um das mais tocaram em Alagoas, pô. Todos os artistas de Alagoas, banda, tudo, tocavam muito, brincar com fogo. E aí. É... Beleza, surgiu a oportunidade de tocar na minha cidade. Fui. Começou o show, já cheguei grande mesmo. Já... Vou até mandar um vídeo pra você depois, pra você Mas ver. mesmo, quero Eu... ver. E aí. É... E aí me preparei muito tal, porque, pô. Porra... Tocar na minha cidade. Tem no é... YouTube esse vídeo, não? Tem, não, tem não, mas tem na, na, na galeria aqui. Foi encontrar eu tenho ah, mais não, 10 não, mil vídeos. para pra Bradinho colocar no YouTube pra gente ver aí. <laughs> não, agora não tem não. Depois eu não. quero ver a gente pela vida. E aí, é... beleza. Chegou o dia do show, fui pra União, hotel e tal. Fui na casa de minha mãe, tava morando lá ainda, né? Fui lá na rua e tal, conversei com a galera e tal. E fui pro hotel. Chegou a hora do show. Cara, foi algo surreal, bicho. Era eu no, no camarim e o povo gritando. Cadê Tu? Cadê cara. Luanzinho? Cadê Luanzinho? Quando eu subo no palco, aquela energia, cara. Fecha da cidade isso, fecha pública, praça lotada, cara. E aí começa o show. Nessa onda de pegar, fui brincar com fogo. Pô, tem até um vídeo bem lindo, cara, todo mundo com a mão pra cima assim, ó, todo mundo cantando. Fui brincar com fogo, coisa mais linda. E aí que eu, eu segurei o eu choro umas, umas 10 Porra, vezes. Porra, foi, foi algo muito. E aí, beleza, até então. Eu acho que 90% da festa não sabia que eu era de lá, sabe? Porque a galera que tava ali não tava no primeiro show há Sim. um ano atrás. E aí eu contei pra galera. Galera, tô muito feliz de estar na minha cidade. Para quem não sabe, eu sou palmarino, sou daqui de anos Palmares. Saí daqui pra Aracaju pra jogar futebol e a galera, aí foi que a galera abraçou mesmo, tá ligado, e aí que o lindo, negócio, e aí foi lindo demais, e aí voltei para casa, acho que eu, nesse dia eu ganhei uns 3 mil seguidores, que a galera toda de União começou a me seguir. Nessa época tinha quantos seguidores, você lembra mais ou menos? Cara, eu não, não lembro, mas eu ganhei muito seguidor mas o interessante foi como que como que foi para você tocar né, e aí o pessoal entrou em contato com a gente, e por questão de produtora, de cachê e tal, não tava dando certo, né, só que já tinham soltado uma arte que eu ia estar tá lá na festa da cidade. E o povo tava feliz, tal, porque o menino do Fui Brincar com Fogo, o menino do Fui Brincar com Fogo, entendeu? O Luanzinho tal, do Fui Brincar com Fogo. E aí, do nada, cancelaram. Tipo, o Luanzinho não vem mais. Por, por essas questões de cachê, tal e tudo. De produtora. E aí. E tem isso, tem muito isso, Sim. né? E aí, a galera começou a ir pra cima do prefeito, bicho. Foi pra cima do prefeito e começou a cobrar. do prefeito. Mundo. Ah, velho, Maria, tá? Só sei que os caras ligaram pra gente, viu-se embora, pelo foi amor de no... Deus. <laughs> é quanto, é quanto aí? Fizeram motinha, cara. Cara, e aí foi, cara. E foi que deu certo, graças a Deus. E, e o interessante, cara, é que eu abri o Instagram assim, ó. Juro por Deus, cara. Eu abri o Instagram assim, só tinha mensagem de união. Não vem mais para União, não vem mais para União, não vem mais para União. Nem eu sabia que eu tava tão conhecido, tá ligado? Tipo, a galera Nossa. não sabia que eu era de lá, mas eu tava na época eu tava muito bem na região lá. Então, a galera não vem, não vem, não vem, eu comecei a responder, eu comecei a jogar a responsabilidade para eles. Pô, cobra a galera do prefeito aí. cobra o prefeito, inclusive, o prefeito é amigo meu. Kio, um grande abraço pro Kio. E aí a galera foi pra cima da, da rede social do prefeito do mesmo, prefeito, entendeu? E aí ele, ele viu a força, entendeu? Ele viu que, pô... Que foda, A força, luzinha, e aí que foda, mas... acabou que levou e deu muito certo, cara. Graças mas, a Deus, cara, assim, eu acho que não tinha como o caminho ser diferente. Porque é... você realmente é um grande artista, você é muito bom no que você faz, você tem um talento absurdo. E é um cara, né, brodinho? É humildade... Obrigado, É humildade cara. em pessoa. Feliz de lhe conhecer, cara, porque a gente admira a, a, a pessoa. Humildade como é, a humildade é nossa arma, né? É, né, cara, cara? é bacana. Não mais é Mas é bacana. às só o você... comentário. Desculpa me interromper, então, Eu tá até ia pra... perguntar como é que tá aí Mas, o. Mas é, eu fico impressionado aqui com o engajamento que você traz aqui. E são sempre as mesmas pessoas que comentam. O pessoal tá dando muita força aqui nos comentários do vídeo. É, tem Gislane Noberta aqui que tá. Toda cara, hora legal. mandando coração, batendo palmas pra você. Legal, cara. Tem Gabriele de Jesus, que tudo que a gente fala, tudo que você fala, ela concorda, ela bate <laughs> palma, ela manda coraçãozinho. É bem isso, cara. Olha ela duda, fica toda hora mandando coraçãozinho. Canal da diversão também, gritando: meu amar! <laughs> é, acho que, eu acho que esse aqui é um, algum fã clube seu. Love, é, loves Love Luanzinho. do Luanzinho, é isso. Eu entrei aqui agora ao vivo no meu Instagram. E aí vai entrar muito fã clube aqui, aí eu vou pedir pra galera todo em peso lá, né? Porque às vezes não consegue ver os stories e tal. Ih. E aí eu vou pedir pra galera ir lá ao vivo no YouTube acompanhar nós. Deixa chegar mais uma vez. Pede galera. pra galera acompanhar a gente aí pra é... fortalecer esses canais, esse, canal, é esse programa, aí. esse projeto que tá iniciando. E eu fico muito feliz de estar trazendo você aqui, cara. De cara, verdade. Agradecer mais uma vez aí, é. aí pela ponte. E eu estou feliz de estar aqui. Faça, não só de trazer você pro programa, mas tá lhe conhecendo também. Obrigado. Que, até como artista também. Vi, vejo o seu trabalho, e acompanho. Eu sempre ouvi muito falar de você, tá? E, e Paulinho sempre me falou também muito bem de você. Porra, cara, eu quero conhecer esse cara. Quero conhecer ele. Tá não, eu vou levar ah, você é para conhecer. Não, eu quero conhecer sim. E vim Paulo, acompanhando, né, cara? Desde sempre, o vizinho, o. o, o publicar com fogo. É, Teve a U, que você gravou com o Eric Lando também. Já veio parar de mentir pra mim. Ok, galera, ó, tamo ao vivo aqui com esse fera aqui. Ó outro. olha ali, o gato ali, ó. Brodinho, Ricardinho sar na Colina Estúdio, é, palavra de brother. Segue aí, gente, fortalece, dá essa força pra ó, gente aí. o link tá nos stories aí, então vou, vou desligar a live aqui, vocês correm no meu story. Clica no link, todo mundo, que a gente tá batendo um papo muito legal tá aqui. Tá gostoso demais. Tá, tá muito bom, ma... tá bom? Tá, tá legal? bom pra caramba, legal. Mano. Então corre pra assistir nós agora, beleza? Tchau, galera, beijo! Vou <laughs> todo mundo para ir pra lá. Eu lembro uma <laughs> vez que Que eu tava fotografando Acho que ah. eu tava fotografando um festa de verão Junto com o Marcão Marcão, pô, legal é, Marcos Cristian E aí Fizeram um comentário assim no meio da galera lá Alguém me puxou, falou assim Ei, é, Acho que tava antes, foi antes de você começar a tocar Se eu não me engano E aí teve um cara que me puxou e falou assim Bicho, esse, esse menino aí esse menino que vai tocar agora. É um menino de uma humildade tão grande. Tipo, já é um, um gigante, já é um cantor gigante e não, e não parece. <laughs> ele, ele não parece ser tão grande assim pela humildade dele. Que ele. É, é, como, foi, como, como foi que ele disse assim? Obrigado, velho. Obrigado. É, eu não lembro exatamente como ele falou, mas foi, exato, foi basicamente isso, assim. Ele não parece ser tão grande, por, porque a humildade dele... É maior do que ele. Cara, é. Isso eu, é bonito, cara, isso é eu, bom, né? E vi, é, muita, muita gente tem parcela nisso, entendeu? Você sabe que quando o, o sucesso vem, cara, a gente é ser humano, né? Então quando o sucesso vem, vem dinheiro, vem, vem fama, vem Sim. vem mulher, vem tudo aqui, ó, tudo fácil. Né? E você é ser humano, às vezes você começa a desviar o caminho, começa a vacilar um pouco, né? E não. não não se enxerga, né? E eu sempre tive pessoas, graças a Deus, na minha vida que sempre, quando eu ia dar uma escapadinha, trazia puxava. de volta, puxava, entendeu? e é, um, é, um, é uma dessas pessoas, a, a Larissa que tá aqui também, pô. Mas se eu for falar o nome dessas pessoas aqui, eu vou passar a noite falando, porque eu tenho muita gente, graças a Deus, que, que dá a vida pelo projeto mesmo, sabe? Pô, não, e... não tá ali só. Trabalhar por trabalhar. É, é tipo vocês aqui, começam um projeto, acredita pra caramba, né? Isso então toda a galera que tá comigo também acredita, acredita. muito no meu, no meu projeto, graças a Deus. Mas eu, cara. eu acredito também que isso tem muito a ver com você, com a pessoa que você é. Às, é, vezes, cara. Teu, às vezes o artista, o cara é bom. Mas às vezes as pessoas não conseguem, né, Não conseguem lidar, não conseguem conviver com a pessoa. Com, mas, né? eu, mas eu Fala sempre muito disso. Eu sempre fui assim, tranquilo. Né? E até o meu jeito também, caseiro, de tá estar em casa, cara, se ele me chamar pra ir pra um show, eu não vou, cara. É, eu vou cantar. Canta, é, bato, entendeu? É, ó, se, casa que, de Ferreira a, de Papa. É, é um amigo meu. Eu vou sim prestigiar ele. Eu não vou pra curtir, eu vou prestigiar para vê-lo. Sabe. Entendeu? É. é eu prefiro estar na minha Meio casa. Mesma pegada. Ah, tá vamos, a, vamos ali. Eu tô saindo agora, cara. Eu tô indo na praia com os amigos tal. Eu comecei a fazer academia. Tá, saca? Mais por saúde mesmo. Eu tô não vendo por... os trapégios já, já saindo aí. <laughs> marcar pra treinar fazer a um treino. Cara. Marcar pra fazer um treinozinho junto. E aí, mas, mas isso assim... Ontem tava na Cinelândia batendo bolinha. Então, foi ontem, foi Mas, o mas mais no... foi há outra, seis né? meses atrás, todos os meus amigos iam pra Cinelândia pegar pra praia, pegar um, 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 uma, um futebol, pegar uma praia. Eu não ia, não, cara. Minha vida é dentro de casa. Eu sou, eu sou a pá. Pa... Se você me perguntar qual o lugar que você mais gosta, minha casa, meu quarto. Eu não saio dentro da minha casa, cara. Jogando videogamezinho. Cara, jogando meu videogame com meu violão, estudando. Paulinho fala: vamos jogar um videogame? Você fazendo é, jogo, sabe? É, cara. <laughs> é, estudando com meu violão, é no YouTube, estudando música, estudando cantor. Eu, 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 eu observo muito Luan Santana, Gustavo Lima, o Safadão, essa galera toda. Né? Eu observo muito para aprender, sabe? E graças a Deus eu tenho aprendido muito com eles. O Luan Santana, você falou do Luan Santana que você também é fã, né? É, ah, um, é um artista, é um puta ah, artista. Ele mania. ele repostou nas redes sociais dele é, vídeo cara, seu, não foi? Cara, eu lembro, foi esse dia. Foi, Foda foi, foi, isso aí, cara. Foi um dos dias mais felizes da minha vida, porque eu sou muito fã. E aí, cara, é, eu lembro como, como se fosse hoje mesmo, assim. A gente saia pra um show à noite, inclusive era com unha lá na, na, na Bahia, em Feira de Santana. E aí, a gente saindo, aí, vamos botar. Ele tinha acabado de lançar a música Quando a Bad Bater e o Silêncio Trazer Minha Voz. E aí, eu falei, como era fã pra caramba, me acompanhava pra caramba, eu falei, não, eu não, quero botar essa música no repertório hoje. Aí, como a banda ia passar o som pela tarde, eu falei, vamos tentar. E aí, a gente, beleza. E aí, acabou que eu gravei. Gravaram um vídeo, eu cantando. Eu falei, caramba, que vídeo massa, manda para mim, mandaram para mim. Aí eu joguei na hora na minha. Isso na passagem. Isso na passagem de som. E aí eu joguei na hora no meu Instagram. Cara. Acabou a passagem de som, meu celular não parava. Todo que mundo ligando foda. pra mim. Eu abri o WhatsApp. Que porra é essa, meu E eu não gosto de atender chamada. Todos os meus amigos sabem. Quer falar comigo, manda mensagem. Tá? Manda um áudio, Eu não gosto, coisa. é. Eu não gosto de atender. A não ser quando seja, tipo, Larissa que trabalha comigo, aí, tipo, eu atendo pra saber alguma coisa da banda, tal, minha mãe, né? Mas meus amigos sabem que manda a mensagem, que eu tô 24 horas online. Então, é... beleza, lancei o vídeo caminho do hotel voltando, abri o WhatsApp. Luan Santana postou você, Luan Santana postou você. O coração parou na hora. Cara. Eu disse: "Mentira", mas até então pensei que era um stories, ele postou meu vídeo no stories dele. Aí ah, quando eu abro o vídeo lá no Instagram dele, e acabou que no no feed e me seguiu. Ah, ele postou no feed. Postou no feed, cara. Postou no feed. Porra, me seguiu posto... e mandou mensagem. É, gu, alguma coisa tipo... Você tá brincando. Gu, né? É, boa sorte aí, Guri. Tô te acompanhando e tal. E aí eu, eu parecia, que, massa, que, eu, que, parecia foda. que eu tinha ganhado na Mega Cena, tá ligado? E que foi foda. o show mais feliz da minha vida à noite, cara. Que foi foda. Muito... Mas chegou a trocar, trocar ideia com ele depois, o pessoal é Não troquei ideia, só foi apenas essa, me, essa mensagem mesmo. Mas graças a Deus, hoje ele segue o meu trabalho, né? Posto as coisas dele, ele reposta e tá? tal. Então é sinal de que tipo, ele que acompanha, massa, né? né? Que massa. Às vezes é massa. assessoria e tal, mas o. Como o Instagram do cara, o cara tá sempre vendo, ele vê, né? O Luanzinho tá tal. Mas mesmo sendo e assessoria, aí, tá E tá, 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 aí, Yves é, encontrou ele no camarim, aqui não foi alguma festa, de verão, alguma coisa assim. Encontrou ele no camarim e Ive passou minha, minha história para ele, do Luan e tal. Tudo. E aí ele mandou um vídeo pra mim. Né, mandou um vídeo, fala Luanzinho, cadê você, meu companheiro? Queria você aqui para cantar Caralho. comigo e tal, mas sei que você tá na estrada, tá fazendo show também, boa sorte aí e tal, espero um dia ele conhecer tal, foi, cara, e aí aquilo ali foi muito mas Mas já chegaram a se encontrar? Pessoalmente não, não a gente, ainda não. Não, né? não se encontrou ainda não. Inclusive, eu, eu ia tentar de tudo para fazer a participação no show dele aqui, só que eu tinha show também, entendeu? Então, meu trabalho em primeiro lugar, né, cara, e aí eu. Tinha compromisso. É, fui fazer o meu trabalho, graças a Deus. E rapaz, que foda, tão tudo se encaminhando as coisas acontecerem é, de fato, vê né como velho, que é, foda cara, cê... e toda a música tava eu... premeditado já, cara, tava e, escrito e, toda... e é sempre assim, ó, toda a música que eu gravei, que aconteceu, eu não ia gravar, cara, porque a primeira nananá, na, não ia, entrou de última hora, tava em 18ª do CD e foi ela que estourou, foi a primeira então Ufa. o segredo é não gostar da música cara, eu acho que é isso, cara é sempre assim. eu, com... Vou com... Pelo... eu vou comprar o Palozinho pelo... <laughs> pelo menos comigo entendeu? pelo menos, pelo menos comigo é isso e aí é mesma coisa é, é vizinho tem a história do e aí fui brincar com fogo também eu fui o único que gostei da música tipo a galera não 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 vamos vamos gravar isso, vamos gravar essa. e deu certo graças a Deus e, e aí, a com o Eric Land foi a mesma situação a, a Porque com, também foi outra música que não, não a tocou com Eric, bem não foi a, é para mim para mim aconteceu muito a com o Eric Land já, eu já me apaixonei de primeira assim sabe famosa que eu inclusive é uma das que eu mais, uma das que eu mais gosto que escuto toda hora também né? E gravar com o Eric Land foi muito bom, cara Foi muito bom, viajei lá, gravamos no estúdio Safadão Ele tava vindo num momento muito foda, né? E Depois tava, bateu a pandemia cara, A pandemia é, veio derrubando é, todo mundo, pô, né, cara? Minha, Como é que foi a pandemia pra você? Inclusive me atrapalhou também, que eu tava Imagina. vindo muito bem Mas a gente que trabalha na música A gente sabe que música é isso, cara É altos e baixos, entendeu? E, é. Então eu sei que a qualquer momento eu lanço uma música nova E acontece de novo, entendeu? Ou não, ou daqui um ano, dois Ou é amanhã, entendeu? Então é acreditar, é ter fé em Deus e trabalhar que você não pode é deixar de trabalhar. Se você faz o seu, se você faz o seu sem querer ser melhor que ninguém, ser melhor que você cada dia, ser justo. A, a frase que eu carrego comigo é, Deus é justo. Então, se você é justo também, se você trabalha certo, tua hora vai chegar, entendeu? Que massa, cara. É, que eu massa. carrego muito isso comigo. História, história linda, hein? história top. Tuca, é, deixa eu fazer um pedido pra galera dos comentários aqui. Todo mundo que estiver assistindo aqui a live com o Luanzinho no Palavra de Brother, Deixa nos comentários aí de onde vocês estão assistindo. Que eu já vi aqui que Gislane Noberta tá falando de Monte Coelhos. Ah, já fechou Monte lá, Alonzinho? Monte Coelhos. Monte cara. Coelho é o quê? É, é, Bahia, eu Bahia? acho. Né? Que é Bahia, né? Acho que é Bahia, né? Acho que é Bahia, cara. Acho que eu já fiz, cara. Qual foi o lugar mais distante que você foi lá fazer seu, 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 seu show? São Paulo, cara. Ah, São Paulo. São <laughs> já, Paulo. Fiz, já fiz cinco turnês <laughs> em São Paulo, graças a Deus. E. Tá rodando e... Brasil aí, não tá, Lanzinho? Cara, Brasil não, porque a gente sabe que o Brasil é muito grande, né, cara? E tipo. É, eu tenho a minha região, tenho Sergipe, tem parte da Bahia, tem Alagoas. Antes da pandemia estava começando a entrar forte no Pernambuco, com fui brincar com fogo e aí veio isso, veio a pandemia, né? E acabou que deu uma segurada, é o que eu falei, né? A gente que canta, a gente vive esses momentos, é altos e baixos. Aí surgiu uma galera massa e tem muita gente fazendo sucesso, graças a Deus. Isso é bom para música, para gente, né? Para o nosso mercado. Daqui a pouco o Luanzinho acerta alguma coisa aí. Ah, é, mas você tá, tá sempre 10. acertando, cara. Acerta é. mais uma, né? Mas estamos fazendo uma coisa. Você tá sempre acertando. Deus, tá cara. bem pra caramba nas redes sociais, é, né? É, cara. Sou, sou, é o que eu, que eu falei pra você no início. Graças a Deus eu sou muito abençoado de ter essa galera comigo, sabe? É muito fã-clube, graças a Deus. É muita menina. Eu, eu acho que 90% do meu público é menina, sabe? Você é um queridão, você tudo... é querido, cara. São mulheres, né? Como é que foi aí o Luanzinho na, na, na pandemia? Fez lives. Soube que você gravou um DVD também em Fortaleza, não foi? Participações bacanas. Finalizei meu sonho. Cara. Fala aí, conta um pouco sobre Realizei seu DVD. meu sonho. Né? Gravamos o meu, o meu DVD em Fortaleza. O cara sair daqui pra Fortaleza, coragem, né, cara? <risos> <Vai> <risos> na coragem. pandemia, né, cara? E aí, beleza. Surgiu a ideia de gravar, gravar um DVD. Até então, a gente não tinha decidido se era rocha, se era... Pô, outro estilo musical, mas eu queria fazer algo diferente, sabe? Eu sempre fui assim. No meus shows você não não, não não encontra a sua rocha, tanto que a maioria dos meus shows eu faço já pela manhã. Amanhã é porque a galera sabe que eu seguro, sabe? Uhum. A galera vai ficar porque não vai ser mais sofrência. É para cima. É, a galera, a galera já é sabe animadão, eu já, é, eu, eu, é, eu... é cara é. e e aí eu sempre fui assim, sempre fui diferente. Mesmo antes do, do Piseiro acontecer mesmo, eu já tocava, sabe? Tipo, a galera tocava. O Vitor Fernandes, que eu sou fã e tal. Ele já vinha naquela linha ali do Piseiro e eu comecei a, a tocar também. Certo. E, tipo, um tempo depois estourou de vez, entendeu? É só o lança de Mas Não estourou por mim, naquela... não, entendeu? Não estourou porque a galera aí veio muito forte. Mas eu já, já, já fazia, já fazia balada também, já fazia modão, pô, já fazia mu muita coisa no meu. Meus shows, então eu sempre fui diferente. Não, é, a gente acreditou que gravar um, um DVD, um projeto em outro estilo, não ia impactar a galera, ia, é, é, tipo assim, da galera estranhar. Entendeu? A gente sabia que a galera ia receber bem, porque o povo tava acostumado com o nosso jeito diferente, né? E aí, vamos gravar piseiro, vamos. E aí, como é que a gente faz? Grava aqui para trazer esse povo de lá pra cá. Acho que não vem, não. Vamos pra Fortaleza, vamos. Não vem por conta da agenda, entendeu? Mesmo numa pandemia, a galera tá gravando Sim. DVD, tá fazendo live. live tá né? todo mundo. É. Entendeu? E às vezes você consegue trazer um e o outro não, né? Então vamos pra Fortaleza. Pô, subimos pra Fortaleza. Eu e o pessoal da Augusta e Larissa, que trabalha comigo, fomos para Fortaleza gravar o DVD. E aí gravamos, cara, graças a Deus, né? Foi gravado onde lá? Foi gravado lá em Fortaleza mesmo. Foi em um estúdio, né? Na verdade, um galpão. E aí a galera montou o cenário, montou todo o som, tudo. E... E gravamos, graças a Deus. Participações Ale... do de Mário Fernandes. Mário Fernandes, pô, João Bosco e Gabriel, lá, lá do Goiás. Ah, Luiz, amor, já te superei, mas quero fazer amor. É, Josué, bom de faixa, tô com saudade. Ah, o, bom de faixa foi é, que eu o primeiro. O Avnevini, que a música ainda tá guardadinha ainda. Ah, mas ele participou também, o Avnevini? Participou, Avne Vini? o Avnevini, tá guardado ainda. estamos decidindo como é que a gente faz, porque tô com saudade de uma. Uma crescida boa, graças a Deus, entendeu? Que aí bom. a gente deu uma segurada na outra, né? para não atrapalhar, né? Uma num... Tô com saudade, você gravou sozinho no DVD? Não, ou eu com... gravei com o Josué, bom de faixa. Certo. Né? Tô com saudade. Muito boa, música. Essa, essa música boa, é muito cara. boa. Tô com e, vontade é, de ouvir o seu. Não para, não para, não para o só de sacanagem. E aí a música, muito graças boa. a Deus, começou a acontecer no shows, a gente começou a, a pegar mesmo nela e aí começou a acontecer. Inclusive, eu falei com o Josué esses dias mete no repertório que ele tava tocando, tal depois de uma parada, eu mete de volta aí que a música tá, tá começando a E rola a muito disso, você acabou de falar o lance do Nananá, né? Que você às vezes você programa uma música para acontecer e acontece outra, é, né? É, cara, é. é e a galera que escolhe, né, bicho? É, na verdade a gente queria que ela, que a gente escolheu essa, essa ela música. mesmo para acontecer, sabe? Só que aí, tipo, foi, foi e depois deu uma, uma esfriada. Até por conta dos outros lançamentos também, que depois dela veio é, a Kumari Fernandes, não vou perdoar, que inclusive foi é, entrou em todas as capitais do Nordeste, nas virais do Spotify. Essa não... É, eu não vou perdoar, não vou esquecer que você não quis me amar quando eu amei você. Foi viral em, em muitas tá capitais. Música, e, cara, interessante que, é que é um, era um sonho para mim, sabe, entrar em alguma viral, beleza. E aí eu ficava olhando toda hora, tá ligado? Pô, será que um dia eu entro no Spotify? Sabe? E aí, eu lembro como se fosse hoje, cara. Eu deitado assim em casa no no, no no sofá, tava sozinho em casa. E aí, eu abri viral Aracaju. Né? Viral aqui Aracaju, da galera de Aracaju. Eu Falei, já pensou? Quando você fala viral, é o é, que é, a galera tá ouvindo? É, que a galera tá ouvindo muito. E aí entra pras virais, né? E tipo, topo. E, é, e tipo, se, se ouvir demais, aí vai pro top 200 do Spotify. Aí vai, só vai crescer, entendeu? Viral 50 do Brasil e tal. E aí, ela entrou nas virais, tipo, de, de Aracaju. Aí beleza, eu procurando tal, mas sem acreditar, só por vento, só fui ver, deixa eu ver as virais tal. Ela lá, cara, eu falei mentira. aqui era Caju Sergipe, né? Tava nas virais Sergipe. Eu falei mentira. Aí tirei print e postei, comecei a chorar, tal, beleza. Comecei a ligar para todo mundo, feliz pra caramba. Aí eu falei a deixa eu ver as outras capitais. Aí comecei a ver, pô, Fortaleza, virar Fortaleza de mentira. Pô, virar São Luiz. Pô, virar o Salvador. Pô, que negócio é esse, cara? Virar o Brasil. Virar em muitas, ca... tipo Nordeste. Nordeste. Cara. Galera, tanto é, por conta da força também da Mari Fernandes. Não Sim. vou, não vou, que ela tá, tá bem pra caramba uh -huh. ainda, mas não vou, não vou. foi Então, a galera, tudo que ela participava, né? negócio dava certo. Então, é... beleza, eu sei que entrou em muitas virais, cara. A gente fez um arte, postou. E aí, pareceu que eu. Tipo, me desaber, cara. Caí no, no, no chão assim, comecei a chorar e só agradecia a Deus naquele momento. Sozinho? Sozinho. Tava, inclusive, eu tava sozinho em casa, pô. Eu não, eu não tinha força nem para levantar, eu só chorava, cara. Só chorava, só chorava, só agradecia a Deus. Que e negócio foi, massa, cara. Foi, foi, foi interessante foda. demais, cara. E... Alguma pergunta bacana aí, Bradinho? É, perguntas, tem tiveram algumas lá. Mais lá, beijos, né? Beijos do é, Ah, vários, vários, vários. Inúmeros, inúmeros. <laughs> Olha ela, Duda, que não para. É As malucas pro Luanzinho clube. também não para. Amor e a vida de caramba então, Você tem ideia de quantos fã clube? Nem abri aqui o meu, como é que tá cara, aqui. Cara, graças a Deus eu tenho muito fã clube, cara. E elas, e elas são do tipo que é, tá com você é mesmo, entendeu? Independente de momento. Elas estão com você, entendeu? A galera isso? gosta bastante. Gosta muito, é. Vai sai daqui pra ir pro, pro interior pra show, vem do interior pra ir pra show meu. É cada história, cara. Vai, é, é, passa perrengue em estrada com transporte, pega chuva. É cada história, sabe? Tô vendo que os dois galegos. Eu pintei o cabelo, eu, eu descolori o meu cabelo. Ah, legal. Foi uma brincadeira que fiz com a galera aqui no primeiro programa. A gente demorou tanto e pra estrear. gostando, foi? Não, na verdade, eu fui tentar escurecer e não consegui. Aí tô deixando ele crescer. Mas, mas cara? Tô deixando tá ele legal, crescer cara. pra. Mesmo, a mais, estragou pra caramba o cabelo, Uau, cara. Estragou Luzinho. muito. Não, cara. Seja sincero, Não, porque o cabelo Gente boa pra caralho. Mas deixa eu te falar uma coisa. Gente o cabelo dele é muito bom, entendeu? Então, não, é sério, o cabelo dele é fundo. O pô, senhor viu que, tá, bem... que tá brancão, né? Mas, cara, então... Tá massa pra caralho nas fotos. A véio. intenção ah, é. Tá bonitão essa. pra porra. A intenção é essa, é o branco. Só que você vai à praia, você vai à piscina, pô. E quando sai. Tô vai mudando. <laughs> entendeu? Fim Teve um brother meu que né? pintou, ficou brancão dele, pô. A piscina, saiu verde o cabelo. É, pô. Inclusive, o meu barbeiro falou. Cara, eu não sei como ficou verde o seu cabelo. Ficou amarelo, não ficou verde não, porque fica. Eu mesmo, fiz pro cara. primeiro programa, não sei se tem como mostrar ele, Ricardo. Acho que não. Tem cara, um e, foto fez, aqui. e fez um sucesso da pega nas minhas redes sociais. O estourou o cabelo primeiro, aqui, bran... Primeiro eu pintei de azul. Eu meti o azul. Ah, azul, o azul. velho? Cara, eu meti o azul, cara. Porque Mas todo... ficou bom pra caramba. Então todo mundo fazia branco, todo mundo faz amarelo, todo mundo faz. Menos azul, menos essas cores assim, né? Fora o, o amarelo Nossa, e o branco. Eu falei, cara. Olha lá. E eu fiz cabelo e barba. Ó. <laughs> Olá, cara. Eu fiz o cabelo e barba, que aí foi pra estrear. Foi um tipo, meio que uma promessa, uma brincadeira. seu é primeiro programa cara... eu vou descolorir o cabelo, <laughs> tá? Mas, mas aí tava feio, é. cara. Isso aqui é... Olha a barba, olha a barba. <laughs> e aí tava feio, cara. Agora tá legal, agora tá, tá legal pra caramba. Olha a barba, brother. Né? Tava parecendo Papai Noel, bicho. Bonito Caraca, uma... você tá muito diferente, Sim, bem, cara. Olha lá. <laughs> Só conhe... A pessoa só conhece você pelos olhos, Caralho. cara Caralho E a mulher dizia que tava bonito, Patrícia Tá lindo, amor Repara, <laughs> lindo aonde, bicho? E aí, mano? Eu... E aí eu tive que tirar a barba Porque que foi o que aconteceu Eu tentei, eu tentei mudar com outros na verdade Sim. Voltar para minha cor normal Só que não pegava Tava tão louro, cara Que eu não ia pegando E aí eu vi que tava estragando Eu disse, não, para de pintar essa porra aí Aham. Não pinta mais, não <laughs> Tirei a barba, para deixar a barba crescer ah, não, mas tô E esperando... aí quando cresceu, cresceu preto já, a barba tá só não, eu tô, o cabelo, esperando no né? cabelo, Não, então, tô o cabelo crescer um pouco mais mas pra eu cortar, é, né? É, já tá, entendo, é já o tá. brinco que eu tô pintando a raiz. Eu tô é. nessa aí, cara, eu tô nessa de... Mas você ficou bem pra caralho. Então, eu tô nessa de... Ou eu vou no salão e dou outro tapa de branco, que é pra pintar aqui, né, nas laterais e tal, pra voltar o que tava, ou eu meto preto. Aí eu penso em colocar o preto, aí é quando eu posto alguma coisa, a galera, pô, seu cabelo tá é, muito massa, isso aí eu desisto. Mas tá, sair pior que palco, foto, é, vídeo, não, isso É, não, é caralho, muito legal, né, é cara, que diferencia, é né, cara? E é a mesma coisa de uma roupa, você cantar com uma blusa preta, quando você mete um branco ou um, um é. vermelho, você já, entendeu? Chama, né? De fuder. E, e, e eu tô nessa aí, eu não sei o que é que eu faço daqui pra amanhã, eu mas, assim, cara, é como você falou. O oh, trabalho miserável. É, meu irmão, cara. é foda. Meu cabelo é outro. Cara, cara. eu vou Todo... no salão duas vezes por semana, pô. Que isso, cara. É doideira. Cara? Oh, shit. tem que ir na terça que é pra resolver o. <laughs> Aí pinta, hidrata, é, não sei aí dá o quê. Uma hidratada. Você, você não sabe o que é isso, cara. Você não sabe o que é Nem isso. Eu quero, bicho. Já raspou pra isso? Raspou a cabeça. A, a barba dele é legal, pô. A barba é, só não é barba. tem um coragem. Porque aí é um trabalho da gota é também. Nada. É, não, é, é que... nada só esquecer que tem. É, vá, né? É barba na trabalho. Eu não acho barba no trabalho também, não. Mas pra acho cuidar, tranquilo. pô, tem uns olhozinhos e tal. Tá... Que não, tá não. é, verdade, é verdade. Tá penteando pra ela ficar, é. né? Eu, já, eu tô pintando mais a barba do que o cabelo. Tá gente. vendo aí? Porque até cabelo você não tem, né? Rapô. Rapei, rapou Ô Luanzinho, e os projetos aí? Os pro, os próximos, quais são os próximos passos aí do, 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 do Luanzinho? O que, é que você tem para falar pra gente aí de novidade que vem por aí? Cara, depois é... de ter contado toda essa história bacana, sua bicho já era seu fã, fiquei mais, pode ter certeza, cara. Cara, obrigado, obrigado. É... Pô, a gente tá, tá preparando um. Inclusive, eu falei com o Edivar ontem, né? Que Edivar da Augustus que que tá comigo, que, que a gente que. Grande Edivar. É. Edvar, eu conheci o Edivar gravando os shows das Antramédia. Ele botava lá o. o ele era é. antigamente... um É, exatamente, exatamente. Abraço, aí a gente ia tocar buquim Eu nem conhecia Edivar. É. Ele mandava pra mim direct, eu na época não sei se era Orkut na época. É. Era, era muito tempo. É isso. Diz, velho, vale, se eu quero gravar o seu, o seu show, se eu libera gravar o seu show, ele ia gravar o show da gente. Chega aí, cara. E hoje eu é um... eu Hoje é exatamente Scrap. É exatamente, cara, eu até tanto, no scrap, é um scrap. o tanto que esse cara é inteligente. Tá? É danado, né, cara? Sabe é como essa, são as coisas, essa né, bicho? música é essa. E aí, cara, é, sobre os projetos, é, inclusive ele falou comigo ontem que é pra gente é, começar a ver as músicas para o novo promocional, né? E a gente vê, vê como é que faz, se dá uma segurada na música com a Avner né? é, e deixa a Tô Com Saudade rolar mais um pouco. Ou se já lança outra, entendeu? Que a galera tá esperando, a galera tá Mas cobra. essa música com a Avner, ela tá no DVD? Ela é do DVD, ela tá guardadinha, entendeu? Mas, só esperando o lançamento. Ela é do, é do DVD, Piseiro do Amor. Mas o DVD não foi lançado ainda, é isso? Foi, foi, foi. lançado. Então, mas a música já está no DVD. Falta então, só trabalhar. Não, é isso? mas tipo, DVD, vocês tiraram ela do DVD? Você sabe que DVD hoje em dia é faixa por faixa. Né? Certo. Não tem aquilo de DVD mais de você não é uma hora de DVD. Uh -huh. Não. É tipo, vamos gravar um DVD. Você começa a soltar as faixas. Hoje solta, tô com saudade. Daqui a um mês solta outra. Entendi. Aí tá. E é nessa vibe aí, entendeu? Então ela tá guardadinha lá, só esperando o momento certo. E é uma música boa é, também, imagina, né? É música né? boa, cara, música Acabou. Depois eu te mando um direto. Quero, quero, quero ver, então, quero ver. Provavelmente Acabou. ele não gostou quando ouviu de primeira. <laughs> gostou não, foi? Não gostou não, foi? Gostei ah, bom. Na verdade, pô, antes de gravar esse projeto Piseiro do Amor Se juntou eu, Edivaldo, Larissa Nesse pessoal que tá mais próximo A gente foi, fomos pra, pra Canindé Ficamos numa casa e passamos cinco dias Recebendo composições de, do Brasil todo, cara E aí, mil músicas E aí a gente ia tirando Essa não, essa não, essa não, essa não E essa sim, essa não, essa sim, essa não, essa sim E acabou ficando umas vinte Aí a gente decidiu as seis que ia o DVD, entendeu? Que é, que existe essa fa... Não sei se é facilidade, isso é bom e ao mesmo tempo eu vejo como pró e contra, né? Que o fato de você estar tá estourado, você realmente recebe muita composição. Muito, mas muito você fazer fácil. essa filtragem, você cara, escolher o que vai sair, né? o que vai ficar. É, a, até, porque, isso é foda, até porque o cara, cara que te manda, ele acredita demais, entendeu? É. Então, quando você manda uma mensagem pro cara, irmão, é, dessa vez não rolou, já já tô com, com um projeto em andamento aqui e tal, mas não. Você tem que dar é. uma explicação. E geralmente pra... o artista, eu, eu acredito, geralmente o artista já tem a linha dele, de, ele já tem o compositor é, preferido. É. Porque o cara já saca qual é a linha. E tô né? nessa aí também, é. O cara, o cara que, que manda muita. As pessoas que mandam composição pra gente é mais. Mas a gente também costuma receber muito pelos e-mails, tal. Mandam, mandam pelos e-mails, pelo contato que tá no. Mandam pra gente. né? E aí a gente escuta tal. Às vezes não dá. Tem que ser claro, ó. Não rola é. tal, entendeu? Mas quando a gente gosta, a gente entra em contato e, entendeu? E. Vamos acertar, como é que faz aí, né? É isso aí, Luanzinho Moraes, cara, O Pix, né? Os caras <laughs> cara é ligeiro, né? compositores. É né? Eu sou fã de quem é compositor. É na os hora. Os caras é ligeiro. Além de compor pra caramba, os caras é da hora. Manda o Pix. É, eu, não, e o cara só manda a composição é... com o Pix no bolso, né? Não, às vezes né? o cara manda antes, o dar uma olhada. Não, ele manda antes, que é pra você escutar. Pra se você gostar, você falou, eu quero. Aí o cara manda o Pix. Ele manda só um trechinho, né? Não, ele manda a música toda. Ele pode mandar... Ali eu não posso fazer nada, só posso escutar, não posso lançar nem nada. Temido. Aí eu falei, mano, eu gostei. Ele conta aí também ele... muito com a sua honestidade, é, na hora. É, também, mas é. existe, mas. Não é... Mas se eu cravar, ele me processa. Ele processa, pô, entendeu? Aí, a música aí, do cara. Eu, aí eu vou preso. É aí, é, mas como mas é que o cara não é honesto desse é, jeito? <laughs> o, lance, o lance do Pix, brodinho, é que, tipo assim, ele, ele assina o, o, é, papel, o papel, ele, ele assina a autorização é, depois do Pix. É, não, e outra, mas a e outra, eu nunca vi tão rápido. Quando você fala gostei, o cara tô com o documento pronto. <laughs> manda o um Pix. Já manda o um documento com o Pix. Cara, é ligeiro, eu sou fã de Muito bom, véio. cara. Então, galera, queridão, compõe. Tem queridão, o Panda, componde. né? Compôs. O Panda, né? Panda é bom pra caramba, é velho. Eu já gravei uma música do Panda no, no, no projeto meu. Inclusive a música AU, né? A do. A lá de coração cachorro do ar. É do Panda? Né? É do Panda. Eu não sabia, cara. não. Caralho. É do Panda. Caralho, é muito bom. Proteção de tela de tassi do Acordeão. É do Panda. Na também. minha proteção de tela. Me encanta na minha. Eu vejo que eu acompanho. Eu gosto, acompanho a galera todinha. Galera muito boa. E o panda, ele é, ele é, ele é sincero. Mas o panda não é daqui, não, talento. né? O panda é daqui. Até onde eu sei, ele é daqui. Aí, tipo, ele. Teve oportunidade de viajar pra Fortaleza. Fazer como o Danilo. Gente. Panda! Queremos você aqui, hein? É isso aí. trazer aqui pra gente falar sobre as composições. Tem muita história, cara. Já convidei o Beto Caju também, aguardando o Beto Caju pra legal, cá. legal, legal. legal e legal. o Panda, porra, que eu, vi, eu via muito também o Panda junto com o Paulinho. É, eles são muito é, amigos, cara. Exato, são muito amigos. Exato, exato. E aí o Panda teve a oportunidade de conhecer uma galera de composição lá, que os caras já iam mais, entendeu? Já tinha mais é. mercado. Acabou com o Panda, chegou lá e tá vendendo música doidada. É, é, não, e quando o cara entra no mercado, brodinho, aí é, lascou. É, tipo, é um um, é um só... anzinho mora. Mas grava a música do cara dessa história. É, é só oportunidade. É, aí cara. já foi. É a galera procura as músicas dele, né? É, eu, eu, eu costumo falar que eu tive duas oportunidades na vida. Uma de vir para cá para jogar futebol, eu lutei para caramba, só que não era aquilo. E a outra de cantar. Eu tive duas oportunidades A de cantar e eu deu certo. Gente. Deu eu certo. Tô aqui, graças a Deus, é mas tal foram essas duas mas até antes viu? disso não... mas você continuou eu batendo não... bolão né eu só que na música bola, né cara? mas mas eu jogo não, eu falo, cara. mas na música eu É da base né? eu pra caramba mesmo oi Diga. essas duas aí uma delas deu, deu certo, certo. Cara, graças Deus. a Deus e mesmo não jogando bola eu continuo batendo bolão né cara, é cantando porque, ah, é, é, porque, é porque cara eu, eu, não, eu não gosto de estar tá contando história triste sabe porque eu, eu costumo falar que eu quero que a galera goste de mim pelo que eu sou hoje pela minha música, pelo que eu transmito hoje, não por pena de quem eu fui. Entendeu? Então eu não costumo falar. É, mas muito. isso acho que eu acho que isso hoje não é. Não é o bacana de vocês É bacana saber de onde você veio e onde você está agora, é entender que você continua sendo a mesma pessoa, sim, tá ligado? Porque deve, eu imagino, obviamente, não lhe conhecia antes, mas a sua humildade é a humildade né, da, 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 vem da sua história, né? Vem de, de onde você veio, nasceu, cresceu. Da, Essencia, da sua família, né? da sua mãe, provavelmente. Da minha mãe. Exatamente. Minha mãe é a pessoa. Cara, você olha pra minha mãe, você não vê uma maldade na, na mulher, cara. E ela, quando você ligou pra ela, mãe, vem pra cá, é a hora. Cara, aí, quase que, que se... não vinha, porque ela tava de rolo lá. lá, <risos> lá. <risos> é, ela tá entregando mãe, a coroa. Minha mãe é nova, pô, minha mãe deve ter 43 anos. É, é isso é é aí, 43 anos minha mãe tem, cara. Então. Você, você, tá, você tô, é mais velho do Léo. É, do... Eu tô com 23. Eu tenho As outras uma, irmãs são mais novas, é, é isso? Eu tenho uma com 21, outra com 20, vai fazer, na verdade vai fazer 20, e outra com 13. Essa aí eu criei. Entendi. Essa de 13 eu quem levei pra creche, levava pra escola. Quando... E eu que criei ela, entendeu? E aí sua mãe tava de chamego lá é. quando você chamou ela no vir. É, cara. E aí <laughs> é, começou a pandemia. Aí eu falei, mãe, ó, eu tô muito só aqui, a gente não viaja. E tipo, eu fui, passei um tempo indo para lá tal. Aí eu falei, pô, vem morar comigo. E aí foi um trabalho, porque ela tava lá com. Não queria largar é. lá. E aí, por isso que ela foi agora, tá voltando hoje, ah, passou uns três tá dias lá, é. é, não, em 15, 15 dias ela vai, <laughs> agora não, dê, não fala assim, não, não vai não, você vê... <laughs> Tem tá que, lá batendo cara, ponto. Viver a vida dela, Tá né, certíssima, cara, pô. claro, pô. E, e os amigos, e pô, se eu falar assim, mãe, ela tá aqui por mim, sabe? Uhum. Porque eu sei que a vontade dela tá tá, lá, é de estar lá até da minha No lugar tá no também. lugar dela, né? É, e pô, isso, e, e, e o que ela tá sentindo é o que eu senti antes, quando eu vim morar aqui. Eu sentia muita falta de lá, eu chorava, cara. Então, é, mas graças a Deus, conseguimos trazer ela para cá com minhas irmãs. Minhas irmãs estão estudando já, graças a Deus, aqui, né? E estamos nessa. E aí quando, quando passar a, Quando terminar, terminar não, passar essa pandemia que vai passar e a gente vai sair é, com saúde, fé em Deus. né? É, e aí ela quer voltar pra morar lá. né? As coisas certeza, voltando, a banda, a banda voltando a fazer shows e tal. A gente faz já shows, tá voltando, já. É, né? a gente faz, mas não é na mesma proporção é, que era antes, Então é, ver a casinha dela lá, porque ela quer ir pra lá, cara. E... e... Nessa pandemia, você chegou a fazer live, obviamente. Fiz lives. Eu fiz... lembro que você fez uma live da prefeitura. A... Fita cacete, cara, não. Eu Rosário. Alguma... É, eu fiz de eu algumas, algumas prefeituras. Prefeitura, General Mainá. É, mas fiz... live sua, você fez você Fiz fez várias. Contas. Inclusive, fiz uma em Fortaleza também. Fez em Fortaleza. Tá. Eu lembro de, do estúdio que você fez, até com o Paulinho na época ainda. É, fiz uma live em Fortaleza, que graças a Deus bombou, cara. Teve Samira show, participação, teve o Eric Land com participação, né? Pô, teve... Teve uma galera máscara cara, porque na hora assim, ao vivo, algumas coisas fogem da cabeça, mas teve, teve uma, né? Aí teve uma galera máscara na minha live, fiz outras lives aqui também, graças a Deus, e, e isso me ajudou muito, sabe? Isso me ajudou muito. Porque você sabe, a gente, depende, a gente depende disso, de música, de estar claro. tá rodando, de estar tá tá na estrada. É, exatamente. E não, não só eu como, como a minha banda, principalmente a minha banda, a galera que trabalha, os músicos, a galera a estrada da. Estrada é foda, então, é, passar, é loucura correria. Passar esse tempo todo você parado. Conhecia, você conhecia o Jack, velho? O, o, o... o Jack, conheci, cara, pô, vou... conheci. Viver e, na estrada é isso, e, né? Cara, cara eu foda. fiquei. É, eu tinha acabado de chegar num show. Aí eu fiquei sabendo colocaram no grupo da minha banda. Pô, acabou de acontecer um, um acidente com o pessoal do Devinho e tal. E aí todo mundo ficou preocupado. Aí como eu tenho contato do primo dele, do Maxwell, eu mandei na hora. Fui deitar e falei, mano, como é que tá aí, cara? Me dá notícia tal. Aí ele falou, mano, tá tudo bem. Aconteceu aqui e tal. A gente tá nervoso para caramba, mas tá bem. Falei, beleza. Eu fui dormir tranquilo. Fui dormir tranquilo. Quando eu acordo soube da notícia que o que o Jack nos deixou, cara. E, e pô, parecia um porque é, eu não tinha tanta proximidade com ele. Mas quando, quando o cara é do bem, você... Você se identifica, você se né, identifica. né, velho? se identifica. Aí, tipo, eu fiz uma live junto com o Devinho na pandemia, né? E, e foi com a banda do Devinho, né? E tipo só tinha, eu acho que, dois músicos meus. Tipo, dividiu, né, galera? E aí ele tava. E aí foi uma, aquela alegria e tal. E a gente sempre se encontrava nas estradas também, entendeu? E todo mundo, todo mundo que, que conviveu com o Jack fala do cara tranquilo que mas ele era, foi uma tá? triste. Entendeu? Foi e ele triste. saiu... Viu? Vivo, né? Mas cheio de doce, tendo dor. Foi, foi, foi. E, na verdade, eu não, eu não sei como que aconteceu depois, foi foda, né? Foi pra... triste, triste, triste pra é, caramba. mas foi triste, cara, foi triste. A galera supere, porque... E pra, pra, pra gente que trabalha com a estrada, é... é, é... A gente... Por mais que você eu, não conheça, eu você até, sente, né, eu cara? Até, eu até falei isso no, no, meu, no meu Instagram, quando eu acordei, né? Desejei forças a todo mundo, tal, tá? o Devinho também. E, e falei que, infelizmente, a gente tá... A gente vive isso, cara. A música é isso, é viajar, é perigo, é o pô, a galera só vê a gente no palco é, fazendo já todo mundo feliz. Né? mais por trás, pô, sabe, já véio. aconteceu de um pneu do meu ônibus estourar, cara. O ônibus ficar de lado. Você sabe o que é isso? Você tá dormindo e de repente você acorda o ônibus de lado, tipo, pendendo. Perto e aí, de virar, e aí o motorista ficar... conseguir parar. É Deus. É. Onda, só é pode Deus. ser Deus, cara, segurando. Foi viajando para aí, você lembra? Cara, na Bahia, cara. Foi o maior perrengue que você passou na ah, estrada, assim. Cara, o maior viajando perrengue, com a, cara. Com a... Eu já passei perrengue de, de ficar oito horas, mano, no sol quente. Ó. Tipo, o ônibus, o ônibus quebrou é, é, no interior da Bahia mesmo, o sol quente da gota, cara. A gente gosta de sol, a gente é nordeste, <laughs> é, mais demais também. Né? <laughs> cara, e aí o ônibus que quebrou. Na Bahia ele fica mais quente ainda. O <laughs> vai descendo ali pro interior da Bahia. É Parece verdade, que ele cara. Mais e, aí, e aí, cara, é, o, teve algum problema no motor, alguma coisa assim. E só tinha peça em Feira de Santana. a gente tava umas 4 horas de Feira de Santana, cara. Então foi um trabalho da gota. Quatro horas pro cara ir, quatro horas pro cara voltar pra trazer a peça pra consertar o carro. Só até que o motorista, ele desenrola. Senão ia ter que vir alguém de Aracaju ainda é pra pegar. É perrengue, Entendeu? É perrengue, é perrengue, Aí ave maria, cara. E no sol, que a gente sem ar-condicionado, eu, eu, eu já fiz um show com a Zé Tramela. A, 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 a contrato do Augusto, os Produções. A gente fez Santa Maria da Vitória, Bahia, longe. 16 horas só de ida, 16 de volta, viagem de onde, dentro do ônibus. A gente, e a gente comendo na pista, bicho, comendo na estrada, comendo ah. na estrada, a galera pegou infecção, cara, intestinal. Todo mundo. Nossa, cara. Todo mundo. Isso na ida. Você imagina a volta dentro do ônibus, 16 horas, a galera toda da banda no banheiro. Era fila assim, a galera saia, as parava na estrada. No banheiro do ônibus. No banheiro do ônibus, cara. Podre, podre, Lonzinho. Podre, saia, brother. Cara. Eu acho que teve dois. Eu, eu tive a sorte de não ter. Não, eu acho que eu não comi o que a galera comeu, eu não tive, mas sofri também porque foi o ônibus todo. A viagem, 16 horas de viagem, ônibus fechado, gente, era aquele ônibus leito com ar-condicionado, né? A gente pediu pro motorista desligar o ar-condicionado, pra gente abrir as janelas, porque ninguém tá aguentando mais não lá dentro. Pesado. Cara. Aproveitando, eu queria agradecer <laughs> mais uma vez ao Augusto Produções, obrigado pelo, por ceder aqui o nosso parceiro Luanzinho. Luanzinho, de coração, de verdade, feliz pra caramba de você estar tá aqui. Cara, obrigado. Assim, Ó, a sua história. Deixa eu, eu mandar um abraço Puxa, aqui para o Douglas o Miranda, lá à distância, acabou marcando nós aqui, tá acompanhando. Um grande abraço, Douglas Miranda. Alô, Douglas, obrigado aí pela é, audiência, um meu grande, querido. Grande radialista lá, trabalha na Rio, lá, trabalha na IPC também. Que é, massa, muito, muito massa lá. Quer mandar algum abraço para alguém, falar alguma coisa? Cara... Isso aqui é tudo marcação. Repare, você quer que velho, eu comece velho. a mandar a para pra galera? <laughs> ó, Jackson aqui, Ellen. ó. Esse podcast tá top pra você ver. Ó. A que galera, massa, tá tudo, cara, tá que tudo massa. acompanhando. Galera, aproveita você que tá assistindo e acompanhando o Lonzinho, assista e se inscreve no nosso canal. É, dessa se força. Inscreve aí. É um projeto que tá começando, se iniciando. E a gente pretende aí manter esse projeto como qualquer coisa, como, como carreira de músico também, isso aqui é difícil pra caramba de manter. Então dessa força é, aí, é fortalece. Difícil. Mas com trabalho, né, cara? É. Com trabalho e dedicação e muita fé em Deus, a gente tá aí correndo e atrás. Ser justo, né? Exatamente. A luta é a luta, justo a luta. Sempre. A luta é grande, cara, né? E quando acontece é que fica maior ainda. Acontece. <laughs> e pra você não tem, como, não tem como ser diferente, não, cara. Sua estrela, a gente consegue ver brilha. Você é um cara massa. Feliz ele conhecer de verdade pessoalmente. E é isso, né, Brodinho? Eu também não tenho. Tem alguma novidade aí? Né, eu a próxima aproximação com você e agora eu gostei Mas tamo pra, aí. Gostei pra caramba de Boca você, de forno, então, forno que, que precisar, aí. tamo de. Tamo... Aí eu tô, pegar seu WhatsApp aí. Vamos, vamos marcar acontecer. mesmo. Ó. Marcar uma bolinha assinando vamo. quando dar umas aulas aí ah, de, de futebol. Você já viu você Você já, né? já, <laughs> já, já viu um, um cambaio não jogar? <laughs> não, joga muito, joga <laughs> muito. Eu sou péssimo, cara, tô brincando, jogo porra nenhuma. Cheio jogar muito. sou filho de jogador, bestão, né? né? Sou filho meu pai, jogava no lagarto, Pô, meu pai que joga que bem. que legal, cara. Que Só legal. que eu acho que, na verdade, a minha história era... É, eu, a música. Sempre quis a música. Então, eu jogava bola, sempre joguei bola com a galera. Vascaindo, louco, sempre fui de ter posta no quarto pra tudo. E aí eu lembro garotão criança, eu ficava em prova final na, na, na escola, recuperação, meu hum. pai não deixava eu sair. E aí, na hora do jogo dele, na hora do Vasco, que era a hora que ele parava pra assistir o jogo, eu conseguia fugir de casa pra ensaiar com os meninos. Eita, caramba. Então fui perdendo o, o gosto do futebol e fui ganhando mais gosto pela música. pela música. É, exatamente. É cada história, né? E cara? aí fui vindo, é, exatamente. É cada história. Hoje eu não assisto, hoje eu não vejo futebol. Hoje eu não eu gosto de brincar, mas não, não assisto, não paro pra sentar no eu trabalho, sei pra ver. Não, um, é. Não tô, é, o meu negócio foi a a música, música, porque que... eu. Deixava de assistir o futebol pra ir curtir isso a música. Isso é maravilhoso. A música. A, música. a música é um presente na nossa vida. Né? Exatamente. Bradinho, alguma pergunta bacana aí pra ele? Antes da gente finalizar. Teve uma pergunta aqui. Eu prometi aí, que ia liberar ele 9 horas. Já são 9h35, um papo bom, né, vontade, cara? cara? Pode ficar à vontade. Teve uma pergunta só aqui que eu, eu pelo menos, achei bacana. Eu já. já fiz a cara dele ali. Tá Brodinho, solteiro? Tá... <laughs> não, não, não é Ah, você tá solteiro? Já que você. Perguntaram sempre. Tá seguinte, tranquilo, o Luanzinho. Foi o seguinte, Edlene Rodrigues, 123456789. <laughs> é tá realmente muito o usuário serena. dela. Ela perguntou qual é o CD, o seu CD, que você mais gosta. Ah, velho, Maré, que tu me coloca no. <laughs> não fui eu, não, foi <laughs> Edlene ah, Rodrigues, 123456789. <laughs> é, o, é, é o nick, <laughs> nick dela? É o... <laughs> nick, como é, né, tá certo? Pra... É, é, é? Edlene Rodrigues, 123456789. <laughs> o nome é tudo. Aí a pessoa não. Cara. Fala, fala. Nem dizer cara. que na pessoa procura, vou botar o meu nome, ele não tem, ela, é, o, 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 é o, dá a sugestão. Pô, ela. É a sugestão, ela é essa aqui mesmo, <laughs> ah, depois eu mudo, ele consegue mudar mais, cara. Pô, falar qual o meu CD preferido é difícil, cara, porque todos, todos eles a gente faz com muito amor, com muito carinho e tal, mas o primeiro, né, cara, o primeiro é, é como se fosse o esse primeiro, primeiro filho, né? Esse primeiro hum. que você falou, que a galera não sabia quem você era é, ainda, você já lançou com o você ouviu você tocando, é. a galera não sabia que é você. É, então. Ua. Então esse, esse primeiro aí, ele, ele consegue sair na frente, mas os outros vêm logo ali atrás, colado. Tive o um cavalinho do Fantástico, é o atrás do outro. Irado, <laughs> cara. É. Que irado, cara, que irado, que irado, que irado. Mais tem, algum? dois, eu três, tenho, quatro, eu cinco, seis. Um, agora o 10, 11, um, dois, três, quatro, que é a minha, minha dúvida agora. Veja, talvez eu, eu seja um pouco... Se você quiser também não responder, fica à vontade. Pode falar. Eu lembro que, assim, eu não acompanho tanto. Hum. Eu não acompanhei tanto a sua carreira. Realmente, comecei a acompanhar agora mais recentemente, junto com, até com o Tuca. Uh -huh. Eu lembro de uma vez que teve uma polêmica. dá ah, mas... um, um tempo <laughs> atrás. Pode comer aqui, Tuca. <laughs> já, mano, Pelo amor de Deus, cara, eu, que eu comprei pra vocês aí. O, bi, o bis é pra esses momentos. Tem água polêmicos. ainda aí, não? Tem sim, tem sim. Teve uma, uma polêmica um tempo que o pessoal começou a criar que existia uma rivalidade entre você e o uhum. Devinho Novais. Uhum. Existiu ou não existiu uma, pole... uma rivalidade entre vocês dois? Brodinho, eu te amo. Tava doido para perguntar isso, tava sem saber se eu perguntava. <risos> <risos> cara, não tem pra que esconder pra galera, todo mundo sabe que existiu isso, né, cara? Existiu essa essa entre aspas rivalidade, mas o que importa é que hoje tá tudo bem, né? Graças a Deus tá tudo bem, a gente conversou. É, eu acho que quando um não quer, dois não briga, não tem exato, essa, é. Né? Então, em nenhum momento eu eu falei de ninguém, em nenhum momento eu, eu ataquei ninguém. Né? E aí a gente sentou para conversar e falou, cara, ó, tu não gosta de mim, eu não gosto de você. Então, faz o seguinte, segue tua carreira, eu sigo a minha. Ninguém não precisa um falar do outro. Vamos seguir nossa vida. Eu vou torcer por você torça por mim. Né? Isso depois de um show a gente conversando, entendeu? É, depois de a gente conversando e aí ele na verdade ele me chamou para conversar depois do show que eu fiz com ele em Alagoinhas, eu acho e aí a gente conversou e, e decidiu parar com isso sabe porque aquele só tava atrapalhando cara trabalho ficava feio, tava, feio eu ficava os feio, vídeos pô, umas coisas outras é, né? vídeos né nada a ver ele é nordeste eu sou internacional isso cara policial pô. primeira vez que eu saí no canal do Sertanejo cara cara que eu sou fã <laughs> Mas pô, é inclusive, isso cara. inclusive um grande abraço ao Devinho, um cara que. Pô, meio que revolucionou a rocha. Né? É, não, dá César o que de César, Devinho tem seu ah, lugar, assim, é, ele, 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 e... ele é bom, é bom no que ele e Ele, ele faz, sabe o quanto que eu, que eu admiro a, a, a trajetória e o trabalho dele, sabe? É, é, Depende e... da gente não ter tanta proximidade, mas o respeito permanece. Aconteceu isso com ele, mandei mensagem. Irmão, tô aqui precisando tal. Tá, tudo bem, falou comigo tal. Tá, tá de boa. Entendeu? A gente não, não é amigo, mas também não é inimigo, cara. A gente se fala. Entendeu? Faço o seu, que eu faço o meu e tá tudo certo. É, isso aí. Inclusive, foi convidado também, esperar, obviamente, baixar a poeira. A gente sabe que a dor, né, e, e a dificuldade que é, que é o que ele tá passando agora. Então, não só ele, como toda a equipe, Teo Santana, toda a galera. É isso aí. Mas, mas na época foi um. É, é, foi chatinho, sabe? Sim, foi, e a galera. Foi uma época porque a galera esperava muito eu responder, sabe? Brodinho, eu, eu, eu ia. Eu, Brod... eu cheguei brodinho a perguntar é... isso aí, é, Brodinho, eu cheguei a perguntar isso aí, e Eve não respondeu. Você podia tocar. A gente pergunta sempre antes. Eu que sei. a ideia, na verdade, é trazer vocês pra ficarem à vontade. Eu a gente sei. quer bater um papo de boa tranquilo. Mas não tem nada demais disso, todo mundo sabe do que aconteceu, todo mundo, né? Foi pra rede social, foi pra tudo que é, então pode ficar à vontade. Brodinho matou a pau agora, isso aí. É. Fiquei preocupado com o um pouquinho agora dele pegar o <laughs> microfone dele e manda ele. Manda, desliga esse, desliga esse microfone aí, jamais, mano. mano. Jamais, mano, jamais. <laughs> então tá tudo bem. É eu só tô tá pedindo não, não, um TBT não, do Luanzinho em Aracaju novamente aqui. Cara, eu fiz um TBT em Aracaju na vibe hum. e esgotou, cara. Você é sabe o que é. Na verdade. Olha, eu falo com o Bruno, Bruno Senna, um abraço, meu querido o Cheiro. É, cara. Quando tem Luanzinho lá, ele fica doido. Graças a Deus, fica né, doido, cara. Fica doido, E, cara, foi inesquecível o TBT de Aracaju. Depois fizemos. Fizemos duas edições. Primeiro em Aracaju, o segundo em Nossa Senhora do Socorro e também foi lindo demais, a galera tudo cantando, lotar, esgotou, não entrava mais ninguém. Né? E a gente aí, vamos fazer o TBT do Luanzinho agora em Santos, São Paulo. É que maravilha. Né? E Salvador também, já estamos vendo para fazer em Salvador também. Tamo aí, cara. Próximo trabalhando né? aqui, eu tô né? colado pra, pra. Tamo trabalhando, pra né? assistir. Vamos embora. É, trabalhando bem, cara. Volto Obrigado. a dizer, você é bom pra caramba. Obrigado. Já com... lhe acompanho, não é de agora. Se você for olhar aí, eu acho que o Instagram vai dizer. Ele segue desde não sei quando, sempre seguindo. Legal, legal. Comecei a seguir seu trabalho e... também agora. Massa, hein? brigadão, brigadão mesmo. Tamo junto. Precisando em qualquer coisa, eu tô aqui, viu? Ei, vamos nessa. E vamos marcar um game, vou marcar Oxe, bolinha, vamos marcar uma bolinha, vamos marcar uma coisinha, vamos marcar uma viola, fazer Oxe. uma musicazinha. Toda hora. E cara. é isso. Obrigado de coração. Já acabou, mas já? Cara, pô. então vamos ficar mais um pouco, tá? Me é preocupa é só o seu horário. Pode ficar à vontade aí. Só seu horário. Eu vou pegar mais vou um. Tem um BBB pra assistir, tô brincando. Hoje é paredão, né? Tem um paredão. Quem, é vo... paredão. Quem é hoje que sai? Cara, tô no muro. Quem é que sai hoje? Me fala aí. Cara, se bem que eu não tô acompanhando muito esse tá BBB, não. porque. Eu ele... acho que sai na área hoje. É, eu também acho. Eu acredito cara. que sai. Eu ela. não queria, porque ela é nossa representante da música. É lá, bacana né? Mas... Mas eu acho que saia. É, e o Eric cara. também, que tocou comigo, o Eric, o Eric Sá. Pô, grande sim, amigo o tava Eric, com ela lá, tava é, fazendo lá. é louco. O Eric é o é um irmãozão, o irmãozão é, tá lá, fazendo. inclusive. Quando eu vi que ele tava lá, eu fiquei feliz é, pra é. caramba. Aí quando eu olho ele gravando com ela DVD, aquela parada toda, daqui a pouco ela no Big Brother, eu sou caramba. É, e E E aí, cara. velho? Ele fez, pô, foi. E isso aí sua demais, né, acrescenta, cara? A pra caramba, acrescenta pra caramba. Você sabe que se eu recebesse um convite desse, eu falava, pai, não sei não, mas eu vou não, porque eu sou muito verdadeiro, tá ligado? Pra ir lá pro Big Brother? É, eu sou muito verdadeiro. Você, cara. você não iria? Você acha que não iria? Cara, eu não sei. Eu sou louco eu... pra entrar naquela casa, bicho. Cara, eu, eu sou muito verdadeiro, então se eu tivesse alguma coisa pra falar na tua cara, eu falava. Mas então... isso não é bom? Não é, porque a galera gosta de ver isso. Eu acho que isso é bom, tipo... porque eu acho que depende muito da forma como você fala. É verdade, né? depende. É de esse sempre. lance que você falou, que ele não gostei da música, não, cara. É. Desculpa aí, mas você fala de uma forma De uma forma, forma bacana, educada, exatamente. Eu não curti muito, mas é. parabéns, né? Que isso é legal, eu acho que a gente tem que ser realmente. Eu, eu sigo muito essa linha também, eu gosto de falar. É. É. É, às vezes a pessoa fala, ah, tu que é político. Não, é, eu acho que é diferente. Eu uso uma forma diferente pra é. dizer. Mas eu, eu, não, eu não sou um cara falso de, de mentir. De, eu, eu, gosto, é. eu gosto, eu gosto, eu não gosto, eu não gosto. tô nessa linha aí também. É, por Se eu não gostar de você, eu falo. É. <laughs> na verdade, eu não falo. Que, pô, não quero brigar. Eu não gosto de você, não. Não, A gente, é. a gente vai brigar. Mas vamos, a gente sabe. Mas quando o, eu o gosto, mesmo. eu falo. É. Quando eu gosto, eu falo. Como eu falei, eu gostei de vocês pra caramba. Parabéns pelo projeto. eu vou assistir todo. Que Uma semana, assista, quem vem. Assista, eu vou assista mesmo, Entendeu? assista mesmo. Dessa força, sempre que poder dar uma repostada, reposta Tá Achei, pra dar essa força, é um projeto que a gente tá iniciando aí. Hoje é o oitavo episódio, né? No, é oitavo, com o Lonzinho, né? O, eu vi que o, Ram, o Ramon tava, viram Ramon pra tava aqui também. Ramon tava aqui também, Ramon. Vocês cê viram? Caralho. Não, viram? Sempre, sempre que eu me bato com o Ramon. Vi... Fala. É, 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 é. Essa é. Eu saio <laughs> de, de, de abdômen definido, né? Tuca, eu fiz um, um programa agora da, da TV Atalaia. E, e vi quem, quem levou tudo e tá? tal. Inclusive, um abraço pro Ícaro, que é o. o o apresentador do programa e pra, pra, e pra nossa querida Pavlova, né? E aí. É, beleza, foram, foram gravar na minha casa jogando videogame eu e o Coxinha, aí o Coxinha chegou. Você já viu o Cristiano Ronaldo perder? <laughs> né? Chegou se achando, mete 5x0, cara. Assim, e, e aí, mas, mano, até começar o jogo, a gente riu tanto, cara. Você tá louco. Ele é foda. Cara é e ele não para. Ele não para. para. Ele não você para. fala alguma coisa, ele... Parece que ele já sabe o que você vai falar e ele já tem uma resposta. É, ele não você não fala para. alguma coisa brincando. Pô, esse copo é bonito. ele Sua cabeça é mais. É Alguma coisa disso. Tipo. Ele tem... Tá amarelo na cor do seu cabelo. É, é. Isso aí, é isso aí, é isso aí. Ele vai em cima o tempo todo. Aí, ele não aí. para, cara. Ele não para. É o tempo todo, o tempo todo, o tempo todo, o tempo todo. É isso aí, meu irmão. Eu trouxe ele pra cá, você vai render. É figura, figura, é figura, legal. figura. É muito legal. E eu tô acompanhando o sucesso dele fazendo... É, é, os shows dele aqui fora do estado, viajando, Santa Catarina, São Paulo, eu... Tá, agora ele tava, tá, foi pro sul, é. fez o, o, assistiu a luta do Whindersson Nunes lá. Assistiu do Popó. É, Vini Vilela, ele negócio, soa, ele é, tava na coragem. frente, pertinho. Cara, que loucura aquele do Whindersson, né, velho? É um né, tipo velho? de desafio que eu não... Eu, eu topo o desafio, eu gosto de desafio. Mas de eu tomar na gosto. cara assim do Popó é Mas negócio de, de lutar com o Popó tá <laughs> louco, mano, é louco. Era cada muca que ele Apanhou, tava assim. Apanhou que só a porra, mas meu irmão... Valeu a pena. Chego, e chegou, mas ele resistiu pra caramba ali também, né? É, é, foi bonito o que ele fez, né, cara? Lindo, Na verdade, cara. foi pra ajudar o, o boxe brasileiro a dar uma respirada, né, cara? A alav alavancar, né? Um, uma coisa que tava a galera não tava dando mais valor, né? Exato. Até o Popó, ele também. colocou o Popó o que ele falou, né? Ele, é... ele, ele não, não tem como, eu não admito um Popó lutador nessa categoria, tipo o. o, o... Tre tetra, né? Tetra campeão. Tetra campeão mundial. Mundial de boxe. Ele não tinha, tipo. 300 mil Liga seguidores, aí, pô, saca? Hoje tá, pô, aí ele vê quase os caras cara do UFC grandão lá, os caras cara com 3 milhões, 2 milhões, por que o não tem essa? Porque a é. galera sabe. É, obviamente o Papai era de outra época, é uma época que verdade, a rede social verdade. não tinha tanta força como tem hoje, mas o Whindersson Nunes soube colocar ele lá. No... é aquele, né? Muito. A galera vai muito hoje pelo modinha, um momento, é, né? Tá legal, isso, vou é. seguir. Né? É isso aí. É isso nos dá aí. valor a, a quem. Tá né, trás, aquele cara tá, merece. Véio, o Whindersson Nunes, ele, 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 ele não merecia nem ter apanhado, velho. Né? É. É. Ei, não, mas o Popó tava batendo valendo, cara. Valendo, mas ele segurou muita onda ali, <laughs> Ele viu? segurou. Eu tava vendo... Eu percebi que, tipo, ele... foram quantos rounds? Oito, foi? Na verdade, aquela, <laughs> aquela luta ali, como era exibição, ah. não podia nocaute. Ah, não então eles seguravam. Então, os profissionais estavam segurando eu, muito eu a Eu percebi, eu percebi porque é, tinha hora que dava pra ele finalizar e ele Isso. se afastava. É, ele um não... migué, dava um Miguel, dava um na barriga que era pra então a galera que eu sigo, se você fosse ver os stories, por exemplo, o marido de Cacá, eu acho que é o marido de, de Simone, Simone. Simone. exato. Ele filmando ele filmava aquilo é, na hora que ele senta na cadeira, no intervalo. Aí ele olha pra cacá e fala assim: Cacá, bato mais, segura a onda, o, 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 derrubo ou não derrubo? <laughs> aí, Cacá, não, segura a onda. Liga aí, então cara. Então você vê que ele tava, tava brincando. Ah, cara. E o India muito mais alto que ele, mas o que vale é a porrada da mão. Mas ele, mas ele aguentou. Eu acho ele que eu não aguentou. aguentaria ali, bicho. uns 30 segundos ah, com o papo, cara. Um não. soco daquele ali. Eu, eu sou, eu sou mole, Eu fingia, eu fingia que tinha, tinha, tinha ficado Na tonto verdade, que era pra eu cair eu no chão. Eu desmaiava antes, que é pra não entrar. <laughs> Apanha de graça, hein, velho, diga aí. De graça o quê? De graça, é, beijo, de... é, de graça no Fernando. Ganharam uma, ganharam uma grana. Da... É. Eu é. apanhava, realmente eu apanharia, apanharia. <laughs> apanharia. Mudou a vida, <laughs> tipo, o Popó já era um cara que tinha suas condições e tal. Mas, mas é, outra coisa, vida, é outra, outra coisa, cara, outra coisa. Eu tava assistindo ele no Flow, foi esse... acho que foi logo depois do, do, da, luta. Do, do, da luta, ele falando sobre até o... o, o, o é... No outro dia da luta, ele recebendo um pix por arroba já de 100 mil, 150 mil, 200 mil. E eu, tava, e eu tava vendo. Teve um pix que ele devolveu, eu não sei porque eu não peguei dinheiro. E eu tava vendo que é, os stories dele é muita propaganda, pô. Então, graças a Deus, ele tá né? Tá pegando muita coisa, o Que, é. tipo, pô, é como ele fala no, no, nos stories dele. O Whindersson foi um anjo na minha vida, pô. É, entendeu? mas ele, o Whindersson botou pra, cara, botou pô, pra lascar. Pô. Grandão, cara. O cara é grandão. Grandão, grandão, grandão. Grandão, grandão sem grandão. medo, né, como fala? Grandão. Teve uma pergunta aqui, Lozinho, acho que é a última, né, Tuca? Fala, Cara, manda aí. Que teve uma última pergunta aqui que mandaram, é, quando a gente entrou na polêmica, né, da, ah. da rivalidade, teve uma, uma fã sua aqui, que eu me perdoe aqui, eu não vou lembrar o, o nome dela, mas ela colocou uma pergunta que foi o seguinte, de onde veio a hashtag Segue o Líder? Isso aí até eu, até eu quero fiquei curioso pra saber. Caraca, foi tudo que inventou não eu, essa né? Juro, juro por Deus, apareceu essa pergunta aqui. Cara, mano, eu vou. Eu vou, eu vou, eu vou, eu vou falar pra vocês. Então, eu não, eu não fiz pra, pra menosprezar ninguém, sabe? Eu tava vivendo um momento muito bom. E eu gostei, cara. Viu o Flamengo lá, segue o líder, safadão falando segue o líder, eu vou colocar, né? Só que aí você acaba. Né? Entendi. Tem Cutucular. Que, tem algumas pessoas que não gostam entendeu? Entendi, aí deu problema. E aí, e aí, mas a galera da minha banda chegava e falava: "Mano, tire isso, pô, porque a galera não vai gostar", tal, tipo, quem quem o seu trabalho vai amar. Mas quem curte o trabalho do outro, dos outros, vai falar: "Pô, tá se achando", né? E acabou que ficou tipo parecendo isso que eu tava me achando. Segue o líder, segue o líder. Entendi. Isso ficou muito famoso, pô. Aí acabou que na época tava essa briga com o Devin né? E a galera começou juntar, tipo, ele tá falando segue o líder por quê? Só que não foi isso, a intenção não foi essa, entendeu? E acabou, o David acabou recebendo de uma forma como não se muito legal, se... entendeu? Como ele, como se fosse né, fosse para ele, Fosse pra E aí a galera começava a inflamar mesmo, entendeu? Que eu não falava nada, tipo, vinha de lá e eu ficava calada, Aí quando a galera pensou que o segue o líder era pra, tipo, rebater, entendeu? Mas não foi. Entendeu? Mas o que... E a galera gosta. Vem, a... vem os seus fãs com os fãs gosta, deles, né? E a, o povo né? Gosta. A galera gosta a galera... pra caramba. O que eu falo para os meus fãs, em grupos e tal, que, pô. É, se você me segue, segue o que tá começando, segue aquele ali, dá uma segue força, o líder. Dá, uma, dá, dá, <laughs> dá uma força e para com isso, pô, de, de, de começar, de, de tipo, é, querer comparar, pô, ah, porque uhum. um canta mais, ah, porque um é, um é mais educado, pô, que nada, cara. Cada um tem a sua o seu valor, né? Eu costumo falar que, é, é, Tuca. Cada um tem sua você, você seu Você olha trabalho. pro céu, Tuca, e vê tantas estrelas brilhando, sabe? E, e aí eu, eu costumo falar que, tipo, pô, se você olhar pro céu e ver tantas estrelas brilhando, por que que aqui não pode, entendeu? Todo mundo pode brilhar. Aqui em Sergipe pode ter 10 artistas estourados, pô. Claro, ninguém tem... vai atrapalhar ninguém, cê não. Vê, vê faço hoje... o seu. Exatamente. Você vê hoje ali no, com, a, com a internet, com a força que tá, o, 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 enfim, as plataformas digitais e tal. É uma música a cada... Ah, mãe, você for A for cada dia, que, cada hora, estoura um artista ou uma, coisa diferente, uma é. depois de amanhã estoura outra, é muito cabe, rápido. É, cabe, cabe ao artista se manter, né? Cabe o artista trabalhar, Traba, cara, Exatamente, pra caramba. Tem uma frase na música que é: você estourar é difícil, mas se manter. Se é manter, mais é foda. Ainda. Eu vi isso, eu acho que foi Zé de Camargo. É... Uma vez ele conversando sobre isso. É... Ele dizia, ah, velho, estourar né, não, não é, é fácil, né? Mas você se manter 30 anos. Né, na 40 ah, anos né aí no, no... você vê o que é aí tipo, é, que é tipo foda. aí exige o que muito trabalho muita dedicação é o cara viver para aquilo bicho. é ser justo, é se entregar é, é o cara né? viver para é aquilo é se entregar para aquilo. e quando o cara gosta é fácil tranquilo e quando o cara gosta é pô é fácil e quando é. tem a luz do Luanzinho Luanzinho é. Moraes, meu querido Tuca. cara feliz demais Tuca. obrigado uma satisfação obrigado uma satisfação mesmo ter você aqui é, já era fã, fiquei ainda mais. Você e o Brodinho aí brodinho pra placerão, você, brodinho Continuarei acompanhando, seguindo, torcendo. Quando for um o o próximo, eu vou aparecer pra, pra curtir mais de perto. Valeu mesmo. Agradecer a Ivi e toda a turma do Augusto Produções. Mandar rapidão um abraço pra galera que chega junto aqui com a gente, que é o Stones Authentic Pub Vilela Produções, Pink Elephant. Oh. Ele, ele, ele é o meu consultor de línguas ah, estrangeiras. É então, quando, eu, quando é algo que eu Abla, sei... Aulas espanhol? Yes. Oh, yes. É legal, por... sim. <laughs> o Lonzinho tá aprendendo espanhol, Lonzinho? Vou voltar a fazer aula agora por esse Que dia. massa, que massa. Como então, estás? Olha aí, tá vendo aí? <laughs> é, mas se eu lançar, lançar uma música em espanhol, é, o é, bicho pega, cara, Eu Tô pensando. O bicho pega. Aula, Continuando, 7 e 9, na Colina Estúdio, é onde a gente... Transmite aqui ao vivo todas as terças. Se você quer ter o seu podcast na Colina, ele lhe dá o primeiro episódio. O primeiro programa é totalmente grátis. Você não paga nada para que você venha aqui fazer seu teste. Tenha o seu piloto para quem saber é você ter o seu programa. Também, assim como o nosso, Mas na colina primeiro, viu? estúdio, é só o primeiro, é só o primeiro né, primeiro. Bradinho? Não é, não... não é brincadeira, não. Essa... E Ricardo Sá, são profissional, é potência não é potência, nãozinho Ricardo Ave Maria. Sá, é o mestre, é o cara, hein? <laughs> Melhor, cara. Tá Se tocar p... no Ricardo Sá, é pra pouco. Tava pra Se ele eu toquei. Quando... É, quando eu comecei, que, que forró caju, graças a Deus, a gente pegou vários forró cajus aí, palco principal. E a minha tara era pegar o Ricardo ah, Sá, era velho, o sonho. E era eu... pegar o Ricardo Sá, peguei o Ricardo Sá. E o mesário eu gosta, né, fazer cara? Fazer cara, o mesário, o mesário todo mundo gosta, gosta, porque eu trabalho é. na mesa, o cara vê aquela mesa, às vezes o cara não sabe nem mexer, né? É, era não, meu é. sonho. É. É. O cara sabe nem mexer. mais a internet. Da... É, velho, é foda. Isso aí, Mas né? é isso, gente, muito obrigado, Luanzinho. Fica à uh, vontade cara, aí. Muito obrigado, Manda cara. Manda um abraço pra galera aí, quem você quiser. Parabéns aí pelo, pelo projeto, muito obrigado pela oportunidade de vir aqui falar um pouco mais... Sobre mim, sobre a minha vida. Foi gostoso, Espe né? Ah, meu Maria, espero quando o negócio acontecer de verdade, você me chama de novo, né, cara? Claro, tô sentindo, com certeza. Vamos fazer o parte 2, que eu sei que tem papo pra gente pra rolar aí. Quando pra gente Quando o negócio acontecer aí, não esquece do Lanzinho, não. Obrigado. Um violão pra, você. pra cantar ah, com por vocês. Favor. Tá? Então, muito obrigado, Deus abençoe. Galera que tá em casa, obrigado por ter acompanhado nós aí. É, vou falar também no meu Instagram pra galera assistir. Por favor, entendeu? fala se pra seguir aí, Palavra tá? de Brother, Tuca Veloz, todo mundo dá uma força pro seu amigo, pronto então. na Colina <laughs> Estúdio. Né? Deus abençoe vocês, tá? Muita paz, muita luz, e Deus é justo, então faça o certo. Esse é o cara, viu? Esse é o cara. Obrigado, Augusto Valeu, Produções, Ivo, um Grande Cheiro, tamo aí, Palavra de Brother, Uhul. aqui o Papa de Brother, até o próximo episódio, todas as terças-feiras, ao vivo, às 20 horas. A gente se encontra na próxima terça. É se nóis. Fugiu. Heh <laughs> heh